Muito boa tarde, queridos alunos e internautas. Estamos de volta na segunda-feira, exatamente às 16 horas e 45 minutos. Hoje é dia 24 do 10, para falar das interações intermoleculares. Uhul! Semana que vem não tivemos live, tava meio ruimzinho, mas aí estamos juntos hoje. Deixa eu aqui ver onde é que tá a nossa aba de chat. Toda vez ele fecha aqui no chat. Deixa eu dar uma olhadinha se eu acerto aqui. O áudio está ok, então beleza. Deixa eu ver aqui então onde é que está o nosso chat. Fala aí, turminha. Muito boa tarde, muito boa tarde. Bora, bora começar a nossa live. Tá aqui, deixa eu ver. Tá, tá, tá. Onde está você? Nunca sei onde. Achei chat. Muito bem, muito bem. Fala aí, turminha. Como é que vocês estão? Todos, todos bem? Todos bem, não, né? Todo mundo bem aí? Então, esperando a galera chegar e a gente vai matar, então. Fala, Giovana, muito boa tarde. Boa tarde, Arthur. Beleza? bem com vocês? Bora aí, segunda-feira brava pra gente falar. Muito bem, boa tarde, boa tarde, boa tarde. Bora começar a nossa live. Deixa eu... Enquanto a galera vai chegando. Muito bem. Muito bom, muito bem. Boa tarde, Gi, como é que você tá aí? Tá, tá, tá. Vamos lá, então. Esse final de semana que foi. Não sei se vocês fizeram, mas a galera tá fazendo já. Quem tá prestando medicina já tá lá fritando nas provas, né? Então esse final de semana teve Santa Casa primeiro e segundo dia. Já estava fazendo aqui a resolução. Logo mais começo a gravar as resoluções para postar aí para vocês. Né? Mesmo que se você não esteja prestando sempre bom dar uma olhadinha, né? Uh, a resolução, como é que faz esses assuntos que são muitas vezes que vão aparecendo bastante para a gente. Não é bom, muito legal da gente acompanhar, certinho? Muito bem, Turminha. Então, ó, uh, nas semanas anteriores, a gente estava falando sobre. Né, falamos da termoquímica, falamos da cinética e chegamos até o equilíbrio químico. Né? É aí para ver as principais questões que a gente observa. Nas provas, não é? Então hoje a gente vai falar sobre as interações intermoleculares, claro que são coisas que sempre aparecem, todas as provas aparecem demais. Né? O modo, como é que a gente vai observar, fala, João, como é que tá? Como é que a gente vai ver as moléculas conversando uma com as outras e como é que a gente observa esses fenômenos do nosso cotidiano, né? Isso que é mais interessante. que muitas vezes essas questões, essas interações aí fazem parte do nosso dia a dia, então a gente tem que saber reconhecê-las e principalmente para matar as nossas questões. Beleza? Qualquer dúvida, aquele esquema, né? Você já sabe, é só você mandar a ver aí na sua pergunta que a gente vai vendo. Quem for chegando já vai dando boa tarde, vai, vale, ó, Diogão, boa tarde. Como é que você tá? E aí a gente vai trocando uma ideia, beleza? Se vocês estiverem fazendo prova, fala, Diogo. Se estiverem fazendo prova aí, me digam qual prova vocês estão fazendo pra gente dar uma olhadinha. Essa live também serve para vestibulares, com certeza, com certeza, Diogão. Ó, só para você ter uma ideia aqui, eu separei não só questões do Enem, tá? É, eu peguei porque ano passado, né? Uh, não caiu tanto assim nas, uh, no Enem, especificamente. O Enem gosta muito de cobrar. Ano passado não cobrou muito. Ou seja, espero, espero, espero que esse ano o Enem vá cobrar então alguma coisa sobre interações intermoleculares, né? Então eu separei aqui, por exemplo, questões do Enem 2019, Fuvest, Unesp. Né? Que tanto do ano passado quanto do ano retrasado. Uh, que mais? E também uma outra questão aqui da Santa Casa, que caiu agora no sábado. Então serve muito. Serve, na verdade, para todos os vestibulares, porque interação intermolecular é uma coisa que aparece que é uma belezinha, certo? Então, sempre importante aí dar uma olhada nas interações, certo? Fala, Giovana, teve o FU. Ah, é verdade, teve o FU. Como é que foi a prova da FU? A gente tava fazendo, eu tava fazendo em 2018. Pô, legal, né? O fu é verdade, o fu fu Deixa eu até ver aqui, para preciso pegar a prova agora que você falou. Vou dar uma olhadinha, vou dar dar uma pesquisada. É, enxofre, alumínio, vanádio, lítio, neodínio, ouro. Daqui que era? Essa o Guilherme que que foi? Não entendi. Tá. O enxofre, o alumínio, vanádio, lítio, neodínio e ouro. Não sei se eu entendi. Tô, tô, tô bugado. <laughs> Mas aí, Giovana, como é que foi a prova da UFU? O Fu teve aquele problema. Fala, boa tarde, boa tarde, Guilherme. É, teve aquele problema, né? Da prova. A prova foi, foi cancelada, depois voltou, no seu de Santos. É, aquela coisa toda, né? Vou dar uma olhadinha depois da prova. Vamos ver como é que ela foi. E aí a gente comenta depois mais pra frente. Beleza? Deixa eu compartilhar então a telinha. Tô acompanhando vocês aqui no chat. Deixa eu acompanhar a nossa. Luzinha clássica aqui para a gente ver então as nossas interações, beleza? Estou contigo aí. <laughs> Fala Guilherme, o que, que foi esse rolê aí, Guilherme? Enxofre, alumínio, deixa eu ver se eu entendo. S, você entendeu? S, -a -v -s -a. deixa eu ver. Se é enxofre, alumínio, salve. É isso? <laughs> Entendi. O que você achou do ITA? Cara, prova do ITA. Assim, é uma prova chata, prova foi uma prova clássica do ITA, claro, pesada em termos de matemática. Então, a parte de matemática foi bastante chata, como toda prova do ITA é, não tem como fugir, mas é aquele negócio, né? O que mais pega das questões do ITA é que você tem que ter aquela base básica dos primeiros semestres de um curso de química do ensino superior, né? Então, se você tem um livro de ensino superior, tipo o Brown, que eu gosto muito de usar, inclusive. Uma das questões da medicina, que caiu na medicina. Qual medicina? Qual medicina? Qual medicina? Tê, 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 deixa eu lembrar agora. Foi na Jundiaí, foi retirado do livro do Brown. Né? Tipo, mandei as fotos para os meus alunos para eles verem lá. É, que mais? Então, uh, são questões muito clássicas, as questões do ITA. Assim, qualquer, qualquer livro de primeiro ano lá que você pegue de Química Geral do Ensino Superior, você vai ver aquelas questões lá. Então, assim, é difícil para um aluno do ensino médio. É um pouco mais difícil porque são muitas coisas que a gente não vê do, ao longo do ensino médio. Não faz parte, né, do, do conteúdo básico do ensino médio. Então ele toda a prova um pouco mais difícil por conta desses assuntos. Não que a prova seja, uau, wow, nossa, que coisa aí espetacular de difícil, né? Ela é, mas ela é nesse sentido porque são coisas que a gente infelizmente não vê e não passa por elas no ensino médio. Então tem essa essa grande questão. O que, que você achou, Pedro ou João? João Pedro, dessa, dessa prova. Giovana, a prova foi boa? Caiu uma questão de etileno glicol. Que legal! Nossa, vou até pegar então. Deixa eu, deixa, já está disponível, será, Giovana? Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver o Fu vestibular. Deixa eu pegar aqui. Aí a gente já vê, né? Cê, deixa eu ver aqui. O FU. Será que está disponível? Deixa eu ver aqui. Se já estiver disponível, a gente vai dando uma olhadinha, né? Deixa eu compartilhar aqui. Será que eu consigo compartilhar? Onde eu consigo? Será que eu consigo compartilhar? Deixa eu ver, não, aqui. Opa, não, aqui também não. <laughs> Tô tentando ver onde é que eu posso compartilhar aqui. Sim. Então deixa eu ver aqui. Why? Não sei, se, onde, sei onde eu consigo compartilhar a telinha, mas vou dar uma olhadinha aqui. Deixa eu ver. Não, o FU. Falando em física, muita gente estava falando que era a prova mais difícil desde 2015. Caraca! É, então, física eu acabo não dando uma olhada, né? Por questões óbvias. Assim, Faz muito tempo que eu não, não vejo a parte de física de qualquer vez. Biologia eu olho bastante, eu gosto bastante de olhar a, a prova de biologia, mas deixa eu ver aqui. Eu ver. Ah, prova de física eu nem dei uma olhadinha, eu preciso até dar uma olhadinha lá. Deixa eu ver, processo seletivo foi 10... Compartilhar, ih, não consigo ver. E aí, Giovana, você tem o link da, de onde é que tá a prova? Queria dar uma olhadinha aqui, não sei se eu tô. Deixa eu ver se eu consigo compartilhar aqui. Captura de tela, captura de tela, tá aqui. Ah, depois eu vejo, senão eu vou fazer caca. Não sei onde eu compartilho aqui. Portboard tá, tá. tem? Ah, aqui tem. Deixa eu ver. Aqui, achei um jeito de compartilhar essa tela. Em química, eu vi muitos próprios elogiando a prova de química. É, química tava legal. Não, não achei a prova difícil, não. Quer dizer, difícil, sim. Ela é uma prova difícil, né? Mas o que eu achei é aquele negócio. Se você pegar uma prova, uma, uma, um livro. Bom, de primeiro ano da faculdade de química geral, pô, você mata a prova na boa. Não tinha muita dificuldade assim, tava uma prova bem justa inclusive. Agora não tinha não tinha umas aberrações. Tinha umas questões normais do ensino médio que a gente conseguia matar na boa, coisa que a gente vê mesmo ao longo do cursinho do ensino médio. Então não tinha tanto problema assim. Ah, será que eu acho aqui, deixa eu ver. O FU vestibular 2022. Vamos ver. Será que está aqui? É, não tá aqui, não. 5 do 9, 18 do 5. Ah, depois eu dou uma olhadinha. Se eu encontrar. Deixa eu, ver. eu acho que complicado estudar pelo Brown, é que ele é uma bíblia. <laughs> é, é, tem esse problema, né? O Brown é. O Brown é um, é um dos livros que eu mais gosto. Acho mais legal, assim. Acho que ele é mais suave. Mas tem uns outros, uns mais chatinhos, né? Uns bem mais chatos, inclusive. Mas, enfim. Dá pra gente resolver numa boa. Mas tem PDF, né? Dá para Depois eu vou ver se eu pego no Drive. E aí eu coloco lá pra gente. É nessa página. Uh, deixa eu ver aqui. Cadê, cadê? Deixa eu ver se eu acho de novo. É nessa página aqui, Gi? Giovana. Graduação. Administração. Cursos. Ah, aqui, vestibular. Vamos ver. Watkins é a linguagem é, bem boa. É, então, e objeto não encontrado. Watkins é um livro que eu não me dei bem na, na graduação, assim. Eu me dei bem com o Brau com outro que eu nunca consigo lembrar. Eu tenho ele aqui, mas eu nunca consigo lembrar na outra, qual a outra? Essa aqui. Deixa eu ver aqui. Peraí, peraí, peraí. Essa aqui? Aqui. E cadê? Documentos, atendimentos, divulgação do edital. Ah, será que tá aqui embaixo? 24.10, gabarito oficial... Pra... Aqui, muito bem, ó. Oh, tem prova em sei. C'est bom. Cara, 24... Vamos vou abrir aqui, aí. Aí. Beleza, agora sim. No site do portal agora. Ah, <laughs> é isso mesmo, né? Foi dia 23, então vamos, vamos dar uma olhadinha aqui, ó. Olha, já começa com a tabela periódica aqui, lindeza. <laughs> Biologia, ah, não biologia, não quero ver não. Acontece com G. Vixe, Maria. Vamos ver aqui. Bomba de sódio de potássio. Tá? Que mais? Características. Bapará. Questão do oxigênio. Nossa filosofia. Tchau filosofia não. <laughs> não mande não. Tô aqui. Prof, eu lembro que você disse uma live passada. Que você tem telegram? É, um grupo é o seu contato? É, você, eu tenho um grupo no Telegram. A gente tem um grupo, João, no Telegram. Então, a gente manda umas mensagens lá de vez em quando. Vou pegar o link aqui e aí eu mando para você, beleza? Deixa eu ver, depois eu pego o link aí. Ou se a galera do grupo tiver aí, manda o, gri, gru, ou, manda o link, por favor, para o João. E aí, para ele participar lá. Deixa eu ver aqui. Eu fiquei curioso agora, cadê? Sócio... Ué? Não tem problema, não. Não tem química aqui? Será que eu passei e não vi? Literatura. Ué. Química. Química. Achei. Então, deixa eu ver é realmente de petróleo. Vamos ver o que caiu na ofu ah, Filtragem mecânica. Parque Nacional Cayembe Cuca. O que, que é? Passageiro utilizado pelo agressor mulheres e trânsito. Que horror, credo. Passageiro... Ó, se liga nessa questão. Passaria de transporte por aplicativo disse ter sido dopada por motorista de São Paulo durante corrida. Ah, eu lembro desse rolê. Casos semelhantes também foram relatados por mulheres de outros estados. A inalação de solventes como éter, clorofórmio e metanol pode provocar desmaio em poucos segundos. De acordo com uma especialista em toxicologia, o uso de máscara do tipo PFF2 ou N95 beige estado é para proteger as exposições dispersos no ar. É esse rolê, não sei se vocês lembram aí que a galera falou que ah, não sei o quê, que que tinha lá, da galera é, que tava dopando, enfim... Essas coisas, né? E... Eu falei assim, achei muito estranho, porque... Opa, cadê? Achei muito estranho, porque... Como é que você consegue, né? Okay, achei. Como é que você consegue liberar dentro do carro, você tá dentro do carro também, se você vai respirar a mesma coisa, né? Vai ser meio estranho, mas enfim. Então tá aqui. Cadê? Ah, aqui, o Etileno Glicópolis, Serviço de Minas Gerais, informou na segunda-feira, dia 5 de setembro, recebeu relatos relato de cerca de 40 mortes de cachorro no... Nossa senhora, hein, cara? Fala a verdade... Merecia ou um prêmio por ter feito aquele vídeo. Aliás, a gente fez vários vídeos, né? Uh, fiz o vídeo comentando sobre o assunto, depois fui falar uh, o que poderia cair, inclusive, na prova, né? Vamos ver isso. Suspeito com contaminação, segundo a polícia, um os petidos entregues a delegacia de, de animais passaram mal, morreram dedicados Isso aí mesmo, olha lá. O Eteno Leopal possui segunda estrutura química, tá lá. Pela estrutura química da substância, é possível concluir que. Os grupos de hidroxilas da estrutura orgânica colaboram para a formação de ligações de hidrogênio com a água e com metano, com metano não. O etileno glicol forma uma substância sistema homogêneo com a água. Sim, e a mistura pode permanecer líquida a temperaturas menores do que o composto orgânico puro. Verdade, porque é isso você tem as interações intermoleculares que resultam lá no caso de é, propriedades coligativas, né? Na letra C, a toxicidade do etileno glicol ocorre em função do grupo aldeído que compõe a estrutura. Não é aldeído não, meu filho. É aqui é a hidroxila de um álcool. E na letra D, o composto possui características apolares. Não, é bem polar e tem possibilidade de substâncias orgânicas. Ah, foi um vídeo certeiro. é verdade, mano Depois ainda fiz até um short um, falando lá sobre a interação, né? Se era, se era uma substância solúvel ou não. Fala a verdade, hein? Porra! Meu ó, uma questão prontinha aí. <laughs> pra quem tinha visto o vídeo, claro, não é mesmo? <laughs> tá aí. Show de bola, turma! Muito bem. Depois eu vou dar uma olhadinha na prova da ufu. Ó, caiu carbono quiral, tá bom. Depois eu faço aí. Olha, pilha de limão, que boa! Legal, legal. Depois eu dou. Olha, Ucrânia questão 80. Depois eu dou uma olhadinha. É que tem muita prova para resolver. Depois eu dou uma olhadinha com calma para ver se a gente consegue resolver essas provas. Então, bora lá, turminha. Bora falar das nossas forças intermoleculares sem mais delongas. A gente tem que ver aí. O que é que né, essas interações intermoleculares são importantes para a gente? Bom, quando você tiver que explicar, por exemplo, aí, é, propriedades físicas. Né? Então, você pega lá qualquer propriedade física de uma substância, você consegue explicar através das interações intermoleculares. Então, explicam as nossas propriedades físicas, principalmente quando nós estamos falando de temperatura de fusão. E temperatura de ebulição. Também dá para falar, por exemplo, de uh, viscosidade, pressão de vapor, né? Vou até colocar aqui ó, juntamente: temperatura de fusão, temperatura de ebulição e também a pressão de vapor, porque vai aparecer aí algumas coisas nesse sentido. Então é interessante notar. Então, para que, que serve? Primeira coisa: se você tiver que explicar as propriedades físicas das substâncias, você vai ter que recorrer a essas interações intermoleculares para ficar claro. Não é? Legal. E aí, como é que você vai ver essas propriedades? Né? Como é que elas se formam, o que elas são especificamente? Essas interações ou forças intermoleculares, elas mantêm mantêm as nossas partículas ou moléculas, né? moléculas próximas, beleza? Então tem que ter proximidade para a gente observar as interações intermoleculares. É por isso que essas interações, se tem que ter proximidade, você só vai observar mesmo no estado sólido, então só existe no estado sólido e no estado líquido. E por que, que não existe no estado gasoso? O estado gasoso, as partículas estão muito, muito separadas umas das outras, né? E tem uma velocidade muito grande. É por isso que você não enxerga interações intermoleculares quando você está falando aí do estado gasoso, beleza? Então, vai explicar a propriedade física, mantém essas moléculas próximas, ou seja, já vai dando uma sacadinha na coisa aí. Quando você observa né, que você tem que mudar de estado físico, passar do sólido para o líquido, líquido para o gás. Você tem que separar as nossas partículas. E, consequentemente, você vai ter que romper as forças intermoleculares. Né, João? Professor, passando para agradecer, fiz a prova da primeira fase da UFPR ontem. Pô, é verdade, teve a UFPR também. É, e errei só uma de química, graças aos conhecimentos aqui adquirindo as suas aulas. Pô, que legal, cara. Fico muito feliz, João. Depois a gente dá uma olhadinha também na prova da UFPR, que é uma prova muito bacana. Legal, legal. Muito obrigado, cara. Parabéns para você que conseguiu aí. Né? Não é fácil não é não errar, né, a prova, e aí só errar uma é muita coisa. E muitas vezes você pode ter errado essa questão aí por distração, não é necessariamente que você não sabia, tá? Né? Então tá lá. Que mais? Que que essas forças intermoleculares ou para que que a gente vai utilizar, né? Então a gente sabe que especificamente, ó, essas interações intermoleculares, elas vão depender, dependem, né? da polaridade da molécula. Então da polaridade, certo? Da nossa molécula. Então, se a molécula é polar ou apolar, você vai ter que observar, então, que tipo de primeiro polaridade ela tem para sacar o tipo de força intermolecular, beleza? Lembrando que esse termo forças também pode ser colocado como ligações ou interações, certo? Então, muitas vezes aparece assim para gente, né? O cara coloca lá forças, ou ele também pode colocar para gente ou ligações que às vezes confunde com ligação química, né? Não é forças ou também chamado de interações. Interações é o termo que mais eu acho mais interessante, né, do que forças ou então até mesmo ligações. Então ele pode chamar de ou ligações intermoleculares ou então interações intermoleculares, são os termos clássicos que a gente vai observar. Tudo bem? Então, essas são as coisas importantes básicas que a gente tem que ter em mente quando a gente vai falar desse tipo de interação Bom, quais são as interações clássicas que você precisa conhecer? A gente tem aí algumas interações que são as classiconas, né? Deixa eu puxar aqui mais para cima. Então, a gente sabe que nós vamos ter o dipolo induzido, dipolo induzido, vou colocar de maneira abreviada, ó, dipolo induzido, dipolo induzido, certo? Aí nós temos o dipolo permanente, dipolo permanente, DPDP. DP. Nós vamos ter as tais das ligações ou pontes de hidrogênio. Tá aqui. Antigamente era chamado de pontes de hidrogênio, alguns vestibulares ainda tratam assim, mas é comum de chamar de ligações de hidrogênio. né? E as interações do tipo íon-dipolo, certo? Essa daqui tinha aparecido bastante nas questões do Enem, ainda gostam de cobrar. Fala, Fernando, muito boa tarde. Legal. Ó, quando a gente está olhando então para essas interações, deixa eu pegar a nossa reguinha aqui, a gente pode observar o seguinte. Nós temos então uma sequência ó, de polo induzido indo aqui da esquerda lá para a direita, passando pela ligação de hidrogênio e chegando até o íon dipolo. O que que essa sequência está nos dizendo? Se você então tiver aqui, da nossa esquerda para a direita, você está aumentando a força da interação. Então nesse sentido você tem um aumento aqui da força, beleza? Tá ficando cada vez mais forte da força aí de interação intermolecular. O que significa dizer? Se você tiver um aumento da intensidade dessa interação intermolecular, isso vai acarretar num aumento da temperatura de fusão e também da temperatura de ebulição. Né? Então a sacada é lembrar que quando você está aumentando a interação intermolecular, está ficando mais difícil separar essas nossas partículas. Então, por isso que a gente pode falar: ó, de polo induzido, de polo induzido é fraco. É mais fraco em relação ao dipolo permanente, mas o dipolo permanente perde para a ligação de hidrogênio, que perde para a interação do tipo íon dipolo, tá certo? Só que uma coisa importantíssima aqui, cara, muito importante. Essa relação de força só é válida para moléculas de tamanhos próximos. Né? Então, moléculas aqui, moléculas de tamanhos próximos. Por quê? Se forem tamanhos diferentes, não dá para comparar. Não dá para comparar coisas diferentes umas em relação às outras, beleza? Fala aí, Talô, como é que você tá, cara? Saudade de você também, faz tempo que a gente não se encontra aqui na live. Seja muito bem-vindo de volta, cara. Então tá aí. Então, se você estiver pegando tamanhos relativamente próximos, essas interações aí vão ter essa relação de aumento da força. Eu não posso comparar uma molécula gigantesca com uma molécula pequenininha que não faz sentido, né? Aí as interações mudam um pouco, beleza? Como é que então a gente vai reconhecer as interações intermoleculares? Ó, o dipolo induzido, de dipolo induzido, ela serve para a molécula que é apolar. Então, todas as moléculas que são apolares vão realizar o dipolo induzido, de dipolo induzido. Por outro lado, as interações do tipo dipolo permanente e ligação de hidrogênio, as duas servem ambas para moléculas que são classificadas como sendo polares. Tanto a dipolo permanente quanto a ligação de hidrogênio para moléculas polares. Só que aí tem um detalhe importante. Se a gente estiver trabalhando com a ligação de hidrogênio, todas as moléculas são polares. Mas ela tem um quesinho a mais, né? Ela tem que ter o átomo de hidrogênio ligado diretamente ao flúor, ou então ao oxigênio, ou então ao nitrogênio. Isso é importante sempre lembrar. Você tem uma interação direta, tem que ter um átomo ligado efetivamente ao flúor, ao nitrogênio ou então ao oxigênio, que são três átomos muito eletronegativos. Então, lembrando da ideia, todas as moléculas que são polares podem realizar polo permanente ou ligação de hidrogênio. Para realizar a ligação de hidrogênio, você tem que ter o H ligado à fonte. E quando se fala na interação do tipo íon-dipolo, é porque você está falando de íons, cátions e ânions. Então, a gente tem vários íons lá que vão interagir diretamente com moléculas que são polares. Né? Então, molécula aqui. Polar, por isso se chama de íons de polo, íons com moléculas que são polares, tudo bem? Então, essa é a relação que nós temos da intensidade da força, e com isso a gente faz bastante coisa. Só que, e se as moléculas tiverem tamanhos diferentes? Como é que a gente vai separar essas informações? Né? Então, aqui é o básico, básico, básico que a gente tem que saber. Ó. Quando você tem as interações, deixa eu puxar aqui mais para baixo, as interações intermoleculares, né? A gente sabe para que, que elas servem, como é que a gente vai utilizar e tudo mais. E agora então a gente consegue entender qual é a relação de força. Agora, se você tiver que fazer comparação de moléculas, né? Se você tiver que, ó, comparar a temperatura ou então, enfim, as interações de modo geral, comparar as moléculas, a gente tem que entender como é que a gente vai fazer essas comparações. Para isso, turma, a gente tem que ter critérios. Você tem critério aí? Então tá lá, ó. você tem que ter critérios para fazer o processo de comparação. Como é que nós vamos comparar aí as nossas moléculas? Ó, como é que a gente vai fazer a comparação através desses critérios? Quais são os critérios? Primeiro, ligação de hidrogênio, certo? Então, a primeira coisa, você vai separar as moléculas que fazem ligação de hidrogênio. Por quê? Porque a gente sabe que as ligações de hidrogênio são interações bastante fortes, então já separa elas aí. Segunda coisa, você vai olhar para o tamanho, certo? Então, o tamanho aqui, nesse caso, importa. Ah, é? Uhum. Então como é que a gente vai separar? Nesse sentido, ó, separou as moléculas que fazem ligação de hidrogênio. Boa. Separou depois pelo tamanho. Como é que você vai usar então isso? Ligação de hidrogênio. Quanto maior for o número de ligações de hidrogênio possível, então, consequentemente, maiores serão também as temperaturas de ebulição, certo? E o tamanho, a gente pode falar assim: ó, quanto maior o tamanho, mais calor me dá. Como é? Quanto maior o tamanho, ó, quanto maior for o tamanho, certo? Consequentemente, maior será a área superficial e isso nos trará uma maior temperatura de fusão e também, claro, maior temperatura aqui que a gente tem de ebulição. São esses dois processos. Beleza? O João fala que nesse caso o fator mais dominante na determinação das propriedades físicas de uma substância é o seu tamanho, ou a molécula do mesmo tipo, a massa molar as suas intermoleculares nessa ordem. Então, deixa eu ver aqui. Nesse caso, o fator mais dominante na determinação da propriedade física de uma substância é o seu tamanho. Então, João, o detalhe, o detalhe importante é o seguinte: quando se fala no tamanho, aqui essa relação do tamanho, a gente só pode utilizá-la especificamente para um mesmo tipo de interação intermolecular. Ó, essa relação que a gente está observando aqui do tamanho só serve para um mesmo tipo de interação, beleza? Um mesmo tipo de interação. Então, eu não consigo também. Lembra que quando a gente está fazendo comparações, alguma coisa precisa ficar constante para outra variar. Então, nesse sentido, o que, que a gente pode falar? Quanto maior for o tamanho, maior será a temperatura de fusão e ebulição? Sim, desde que você esteja comparando todas as moléculas de um mesmo tipo de interação intermolecular. Por isso que a gente está separando nesses dois pontos. Primeira coisa, separa na ligação de hidrogênio, ponto. Aí quanto maior forem. Fala, fala aí, keto, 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 pure. Eu não sei ler esse negócio. Quanto maior foram os números de ligações de hidrogênio, maiores serão as temperaturas de ebulição. E quanto maior for o tamanho para o um mesmo tipo de interação intermolecular, maiores serão também as temperaturas de ebulição, certo? Então, deixa eu dar um exemplo rápido aqui para a gente entender qual que é essa relação, né? Ó, Se a gente pegar aqui o etanol CH3CH2OH, né? então nós temos aqui a molécula do etanol, certo? E se a gente for comparar, por exemplo, então, com a molécula do etileno glicol, que caiu na UFU lá, então, ó, CH2, nós temos duas hidroxilas aqui, ó, né? dois grupos OHs. Então, eu já sei que se a gente for comparar a temperatura de ebulição dessas duas moléculas, a gente vai falar, ah, bom, a temperatura de ebulição das duas já é elevada porque elas realizam ligação de hidrogênio. Só que a temperatura de ebulição da molécula número 2, ela é maior em relação à temperatura de ebulição da molécula número 1. Um. Por quê? Primeiro, porque elas realizam o mesmo tipo de interação intermolecular. A gente pode analisar assim. Segundo, quando você pensa na molécula número 2, ó, ela tem o dobro de possibilidade de realização de ligação de hidrogênio quando comparada à molécula número 1, né? Então, quanto maiores forem as possibilidades de realização da ligação de hidrogênio, também maiores serão as suas temperaturas de ebulição, certo? Então, cuidado com esse detalhe. E também, vamos pegar um outro exemplo aqui, ó. Se a gente pegar só pelo tamanho, CH₄, tá? Faz de polo induzido, de polo induzido, porque todos os hidrocarbonetos são apolares. Aí nós temos, ó, 3 CH3, que é o etano. Nós temos aqui o propano, CH3, CH2, CH3. Então, perceba, ó, essas moléculas, e vale sempre lembrar: toda vez que a gente estiver trabalhando com hidrocarbonetos, todos os hidrocarbonetos são sempre apolares. Né? Sempre, sempre, sempre são apolares. E se sempre são apolares, vão sempre realizar um tipo de interação, que é o dipolo induzido dipolo induzido, certo? Importante lembrar aí. Quanto maior for o tamanho, ó, as moléculas realizam o mesmo tipo de interação intermolecular. Quanto maior for o tamanho aqui, consequentemente, ó, de cima para baixo está aumentando o tamanho. Está aumentando também a temperatura de fusão e ebulição dessas moléculas. Então você tem um aumento aqui da temperatura de ebulição. Fechou? Matérias, Diogão, o tamanho seria o número de ligações químicas? Na verdade, o tamanho. Ah, Diogão. É tamanho mesmo, ó. Um carbono aqui, molécula pequenininha. Dois carbonos está aumentando, né? Três carbonos, ela está ficando cada vez maior. A gente pode falar de tamanho, ou então a gente pode falar em massa. Dá, dá no mesmo. É que tem alguns detalhes importantes que quando você fala da massa não vai dar muito certo. No caso dos isômeros, por exemplo, o tamanho não vai ser. Ah, na verdade, a massa vai ser igual para os isômeros. Então, consequentemente, você não tem diferença, certo? Então, nesse sentido aí. Deixa eu jogar minha luz mais para cá. Agora sim, nesse sentido vai mudar muita coisa, tá? Então, o tamanho é o tamanho da molécula mesmo. Um carbono, dois carbonos, três carbonos, ela tá aumentando, beleza? Matérias reum, reum, resumidas, agora sim. E aí, Igor, você é melhor professor de Química que já tive. Pô, que legal, cara, muito obrigado. Fico feliz aí pelo, pelo elogio, tamo junto. Vocês dependem, as nossas aulas dependem de vocês também, cara. Vocês ajudam bastante aí, as aulas serem muito boas, beleza? Bom, vamos começar então a resolver uns exercícios para a gente tentar entender como é que é cobrado esse tipo de assunto, né? A primeira questão, ó, é do Enem 2019, que a gente já coloca em prática, então, essa ideia do tamanho. O Samir fala, professor, e o caso de tamanho seja igual, mas tem a diferença nas ramificações. Na verdade, aí, o, aí Samir, não vai ser bem. O tamanho vai ser diferente, sim, né? O que muda, não sei se eu, não sei se eu capturei a sua ideia, mas, ó. Um exemplo que eu sempre gosto de dar é das moléculas dos isômeros do C5H12. Então, ó, C5H12. A gente pode escrever as moléculas assim. Então, CH3, CH2, CH2 tá aqui, CH2, CH3. Ó, tem 5 átomos de carbono, 1, 2, 3, 4, 5 e 12 átomos de hidrogênio. né Se a gente, então, começar a fazer os seus isômeros, ó, a gente pode fazer o primeiro isômero, tá aqui. Vou jogar um CH3 para baixo, tá? Então, CH3 foi um CH2, mais outro CH3. E aí eu vou pegar uma outra possibilidade, ó, com um total de cinco átomos de carbono: CH3, CH3, CH3. Então perceba: você tem três isômeros de cadeia dessas moléculas de C5H12. Então todas elas apresentam a mesma massa molar. Não é? O que vai mudar é realmente o tamanho. Ó. Se a gente comparar aqui, essa molécula, chamar de molécula número 1, molécula número 2 e a molécula número 3. A molécula número 3 é a que tem o menor tamanho de todos, por ser mais ramificada. Quanto menor aí, o tamanho dela, também menores serão as temperaturas de ebulição. Mas por que, que o tamanho dela é menor? Porque ela é mais ramificada. Então, mais aí, ramificada. Beleza? Agora, a molécula número 1 um é a que apresenta o maior tamanho de todos. Ó, maior tamanho. E por que, que ela apresenta o maior tamanho? Porque ela é linear, não ramificada. Né? Então a gente pode chamar aqui de não, nesse caso, ramificada. Tudo bem? Então, é nesse sentido, não sei se era só a sua pergunta nesse caso, Samir, mas o tamanho seja igual? Então, na verdade, não. Quanto maior for o número de ramificações, menor mesmo vai ser o tamanho das moléculas. As moléculas vão ficando cada vez uh, aí menorzinhas. Beleza? Então, tá aí. Ó, vamos ver então essa questão de 2019, a gente coloca de novo essa ideia do tamanho. Ó. Beleza, Samir? Qualquer coisa dá um grito aí. Ele fala assim, ó, 2018, 2019, na verdade, questão 108. Ele fala que os hidrocarbonetos. Primeira coisa, tô lendo a questão. falar ah, são hidrocarbonetos? Então eu já sei uma coisa. Se são hidrocarbonetos, beleza? Todos os hidrocarbonetos, eles são classificados como sendo a polares, beleza? Então todo hidrocarboneto vai ser classificado como sendo apolar. Muito bem, Samir, acabei me comunicando mal mesmo. Quis dizer que para caso da massa fosse igual e houvesse diferença no número de átomos perfeito, tá isso mesmo. Então tá aí. Mas a gente já resolveu aí a questão. Boa, obrigado Samir. É isso mesmo. Bom para lembrar esse negócio. Caramba, esses conceitos nunca tinha vi, nunca viu Guilherme. Pô, cara, que bom. Vamos dar, vamos dar uma olhadinha aí. A gente vai juntos. Vamos, vamos aumentando aí os conceitos. Ó, então ele fala lá: primeira coisa, sacou que o hidrocarboneto? Já classifica como sendo apolar. Segunda coisa, classificou como sendo apolar? Então a gente já sabe que ela vai realizar dipolo induzido dipolo induzido, que é uma interação relativamente fraca, certo? Aí ele continua: os hidrocarbonetos, então, são moléculas orgânicas com uma série de aplicações industriais. Por exemplo, eles estão aí presentes em grande quantidade nas diversas frações do petróleo e normalmente são separados por destilação fracionada, beleza? Com base nas suas temperaturas de ebulição. Lembrando lá, quando faz separação do petróleo se faz destilação fracionada, né? Eu quadro então apresento os principais ou as principais frações obtidas aqui na destilação do petróleo em diferentes faixas de temperatura. Então nós temos ó, até 20 graus Celsius, gás natural e gás de cozinha, que é o GLP, que vai de 1 a 4 carbonos. E aqui, perceba que ele está mostrando a fórmula geral, a CnH2N mais 2. Lembrando que CnH2N mais 2 é a fórmula geral sempre para alcanos. Né? Então você tem aí os alcanos que fazem né, ligações simples apenas entre os átomos de carbono. Legal. Aí ele vai, temperatura de 30 a 180, nós já temos a gasolina de 6 a 12 carbonos. Aí, nós vamos ter de 170 a 290 graus Celsius, querosene, de 11 a 16 átomos de carbono. Né? E você tem, então, de 16, 260 a 350 o óleo diesel, de 14 até 18 átomos de carbono. Então, essa sequência que a gente está vendo. O que, que a gente consegue observar já direto só pela tabela? Ó, se a gente pegar aqui na tabela, nós estamos aumentando o número de átomos de carbono, correto? Então, de cima para baixo, você tem um aumento do tamanho. Mas o que, que tem em comum? Oh, o que eles têm em comum é que todas as moléculas são alcanos, beleza? Se todos são alcanos, todos são então de dipolo induzido de dipolo induzido, porque são hidrocarbonetos. Tem o mesmo tipo de interação. Aí a gente já começa a brincar legal. Se você tem alcanos, é porque então você tem o mesmo tipo de interação intermolecular, de dipolo induzido de dipolo induzido. Quando você tem o mesmo tipo de interação intermolecular, o tamanho importa. Quanto maior for o tamanho Olha o que acontece com as temperaturas de ebulição. Vai vendo, ó, de cima para baixo, não está aumentando o tamanho? Sim. E, consequentemente, também está aumentando a temperatura de ebulição dos nossos componentes. Está ficando cada vez mais difícil separar essas interações. Beleza? Então, tá lá. Prof., a gente pode usar a massa molar ao invés de tamanho da molécula sempre ou apenas para moléculas do mesmo tipo? Hidrocarbonetos com hidrocarbonetos, aminas com aminas. Então, a gente sempre pode usar essa relação da massa molar. Sempre, né? O único momento que vai falhar a massa molar, João, é quando você está comparando os isômeros entre si. Então, esse é o único detalhe. Beleza? Então, tá aí. Está realizando aí, então, ó, a interação do tipo de pó induzido. Está aumentando o tamanho. E ao aumentarmos o tamanho, aumenta a temperatura de ebulição. Certo? Ele fala, ó, na fração 4, a separação dos compostos ocorre em temperatura mais elevada. Por quê? Porque, de novo, fala, ó, quanto maior... A relação que a gente tem: quanto maior o tamanho, consequentemente maiores serão as temperaturas de ebulição, não é? Mas, de novo, e isso porque eles realizam o mesmo tipo de interação intermolecular. Então imagina, a primeira molécula, ó, a molécula número 1, um, até é, tem esse tamanho, imagina. Aí ela está interagindo com uma outra molécula igual a ela, tá aqui, ó. São duas moléculas iguais. Essa nuvenzinha é a molécula, e ela tem interação entre elas, ó. Essa parte em azul estou demonstrando as interações intermoleculares, beleza? Fala, Hanna, deixa o like, muito obrigado, Hanna, obrigado, obrigado, valeu aí por você ter participado, ó, tá aí. E aí se a gente comparar a molécula número 4, ela já tem esse tamanho um pouquinho maior, ó, beleza? É tamanho mesmo, então a molécula 4 aqui, ó, o tamanho dela. Quando você aumenta o tamanho, olha como você começa a ter mais pontos de interação. Fica muito mais difícil separar quando você aumenta o tamanho da molécula. Por isso que essa molécula aqui apresenta uma maior temperatura de ebulição e essa molécula pequenininha vai apresentar uma menor temperatura de ebulição, sacou? É, é área superficial mesmo, cara. A molécula é maior, mais grandona, consequentemente você tem uma interação maior com ela. Se a molécula é pequenininha, tem menos pontos de interação, né? Então ele pergunta, ó, aí principalmente nas questões do Enem, a gente tem que prestar muita atenção no comando, né? Ó, na fração 4. A separação dos compostos ocorre em temperaturas mais elevadas, por quê? Ele está afirmando que é a temperatura mais elevada. Agora eu preciso achar na alternativa por que, que isso acontece. Então isso daqui já estava na minha cabeça. Aí eu cheguei no item A. As suas densidades são maiores? Aí deixa eu pensar. Em nenhum momento a gente estudou que a densidade né, influencia na temperatura de ebulição. A gente sabe que influencia nas propriedades físicas das substâncias é o tipo de interação intermolecular, o tipo de interação e a sua massa dependendo da interação, né? Então beleza, densidade está fora. Na letra B, o número de ramificações é maior, mas perceba, aqui no texto e no quadro ele não deixou claro se você tem alcanos de cadeia normal ou ramificada. Eu estou assumindo que todas elas sejam de cadeias normais, tá? Então você não tem essa afirmação no texto, eu não consigo dizer isso em relação ao item B. No item C ele fala, sua solubilidade no petróleo é maior, mas a fração 4 veio do petróleo, a solubilidade do petróleo no petróleo, então não faz sentido nenhum o item C, né? Pula D, pula D, vamos pular D. Na letra E ele fala, a cadeia carbônica é mais difícil de ser quebrada. Isso daqui é uma coisa muito importante, né? por quê? Quando você fala das interações intermoleculares, no processo de passagem de estado físico, quando toda vez que você vai fazer a mudança de estado físico, né? Então eu tô fazendo, ó. Mudança beleza? de estado físico. Ou seja, você está passando do sólido para o líquido, fazendo a fusão, ou então do líquido para o gás, fazendo aí o processo de vaporização. Toda vez que você faz uma mudança de estado físico, ou de estado físico, você simplesmente vai quebrar, romper as interações intermoleculares. Então, quebra as interações, beleza? Você jamais na temperatura que você está utilizando para fazer a separação das moléculas, você jamais vai fazer com que você tenha quebra de ligação química. Né? Toda ligação química, toda e qualquer ligação química, ela é mais intensa, mais forte do que qualquer interação intermolecular. Separar a molécula, você está fervendo água em casa? Você está fervendo a, ah, ferveu a água, ferveu a água, ferveu a água, né? Vai fazer um cafezinho ali, tudo mais. Então, nesse sentido o que acontece? Você não está rompendo a molécula, você não está quebrando a molécula de água. A água está no estado líquido, a água vai para o estado vapor, só isso. Né? Quando você quebra, para você conseguir quebrar a molécula de água, você tem que fornecer tanta energia para conseguir quebrar a ligação entre hidrogênio e oxigênio, o que é muito difícil. Né? Então, muito cuidado com isso, porque tem várias questões que tentam te pegar lá nessa, nessa, nessa jogada de termos. Quebrar uma molécula é muito difícil, né? requer uma quantidade de energia muito grande. Agora, fazer uma separação de moléculas, aí separar a molécula é bem mais tranquilo. Tudo bem? Então, tá lá. Nesse sentido, então, ficamos com a alternativa letra D, onde ele fala: ó, as forças intermoleculares são mais intensas. E por que, que são mais intensas nesse sentido? Porque você tem um recobrimento muito maior. A superfície de contato de uma molécula com a outra é muito maior quando maior for essa nossa molécula. Então, ficamos com a alternativa aqui, letra D. Beleza, tudo bem. Exemplo de hidrólise, pois é, para quebrar uma, uma ligação química você tem que hidrolisar. A gente, por exemplo, para conseguir hidrolisar uh, aminoácidos, a gente tem que ter enzimas. A gente não consegue fazer isso sozinho. Requer uma quantidade de energia muito grande. Bem lembrado aí, Guilherme. Tudo bem, Turminha. Alguma dúvida na questão aí 108 do nosso Enem? Então, o Enem 2019 cobrou essa relação do tamanho para o mesmo tipo de interação intermolecular. Então, de novo. ó o mesmo tipo de interação intermolecular, o que vale é o tamanho. Quanto maior for o tamanho, mais calor me dá. Entendeu? <laughs> e aí? Bora para a próxima questão, então? Deixa eu ver aqui a nossa próxima questão. Essa já é da FUVEST, ó. FUVEST 2020. Tão temida a FUVEST. E aí? Vão prestar FUVEST ou não vão prestar FUVEST? Vocês acham a FUVEST difícil? O que vocês acham da FUVEST? Eu prestei FUVEST três vezes, cara. Três vezes eu fiz FUVEST. Três? Talvez quatro. Ou três? Agora não lembro, né? Aí, uma tranqueira, Fulvestre é difícil pra caramba, não tem como, né? Vocês gostam da prova do FUVEST? Preferem qual prova? Comenta aí que prova vocês preferem de fazer. Eu, eu acho que o FUVEST é uma boa, né? Não, não é das piores, tem, tem, tem prova bem pior, não tem como. Mas enfim, né? Vai saber. Eu gosto, eu gosto da FUVEST. FUVEST é uma prova inteligente, uma prova bacaninha difícil de fazer, às vezes, né, mas tem óbvio, item é mais difícil, tem, tem esse tipo de coisa, vamos dar uma olhada então nessa questão, ó, da na FUVEST 2020, essa daqui fala das interações, ele fala assim para você ó, ó, Gi, se eu tivesse conseguido a isenção, quem sabe, ou oh, é mesmo poxa vida, quanto é que tá a, a, a quanto é que tá a, a para fazer a prova Sem, eu me lembro era cento e poucos cento e oitenta reais, né um negócio assim, caríssimo, né Fuvest é tristeza na área de matemática para quem é de biol biológicas. É, a matemática da Fuvest é de chorar, cara. A prova FUVEST é linda, mas é longe para ir fazer a prova. Eita, longe? De onde você é, Giovana? Longe, longe? Acho bem elaborado. É, eu, particularmente, acho umas provas mais bem elaboradas que a gente tem, né? É, acho que. Tanto é que tem muitas outras provas, muitas outras bancas que copiam as questões da FUVEST. O próprio Enem. 192 pila, caramba. O próprio Enem, né, tem uh, uh, as provas, cada, cada ano eu acho que as provas do Enem estão mais, muito mais parecidas, assim, com as questões da FUVEST. Acho que os caras estão, né, olha lá, pega como exemplo, acho que bem, bem, bem bacana. 192 pila, caro, hein? Caríssimo, cara, 192 reais, pois é, não é fácil mesmo de pagar esse negócio, afemaria, mas bora lá, vamos aí, ó. É, acho que na minha época era 150 ou 90, eu não lembro quanto era o preço. É, não sei se chegava a 150. Não, acho que era uns 90 reais. E na minha época era diferente, não é? Vocês estão suave aí, cara, tirando o preço. Mas antes era. Você tinha que ir na, no banco você tinha que ir ao banco. Né? E era um banco, acho que era Banespa, não sei que banco que era. Aí você tinha que comprar fisicamente o manual do candidato, que era uma revista. O manual do candidato Goiás, não tão longe, mas todo o processo de viajar até o combustível é verdade. É, tá, e Não é fácil mesmo. Se tiver que viajar para fazer prova, é complicado. Então, aí você tinha que ir até o banco lá, pegar o. comprar o manual. Uh, depois de comprar o manual, aí você tinha que preencher. E se errasse, aquele negócio já era, né? Você tinha que comprar um outro manual, aí vai mais tanta lascatada. Aí tinha que devolver aquele negócio preenchido nos locais, né? Ou você colocava, se eu não me engano, no correio. Aí depois eu lembro que o próprio cursinho onde eu estudava fazia isso. Então a gente pegava lá, preenchia e depois mandava o cursinho mandava pra gente lá. Eu consegui a isenção de dinheiro por classificação no Cuco ah, deles não ano passado, Legal. Me prometeram uma visita que tô esperando até hoje. Eita lasqueira. Então <laughs> tá que mais? Enfim, né? Acontece. Mas enfim, vamos dar uma olhada então como que é a FUVEST. Ó. Ao se preparar molho de tomate, considere apenas a fervura do tomate batido com água e azeite. É possível observar que a fração aquosa, que é a fase inferior, fica vermelha logo no início e a fração oleosa, que é a fase superior, inicialmente com a cor característica do azeite, começa a ficar avermelhada conforme o preparo do molho. Por outro lado, ao se preparar uma sopa de beterraba, considere apenas a fervura de beterraba batida com água e azeite também, a fração aquosa, fase inferior, fica com a cor rosada, e a fração oleosa, que é a fração superior, ou a fase superior, permanece com sua coloração típica durante todo o processo, não tendo sua cor alterada. E aqui então a FUVEST ó, vai descrever o que ela te falou através do texto, né? Só aguardar a prova da unicamp, algumas questões tirando de matemática, bem interessante. Unicamp é muito legal é a prova, doideira. Então, o que que, que que a, a fuveste falou no texto, né? Você tem aqui o um molho de tomate. Como é que é feito esse molho de tomate? Você pega lá, bate o molho, bate o tomate com água e azeite e depois coloca na panela para esquecer. Ah, esquecer não, para aquecer. Agora vem. Aí você tem uma fração aquosa aqui embaixo. Lembrando, se é uma fração aquosa, então a gente tem água, certo? Se a gente tem água, nós temos uma substância que é classificada como polar. Então, o mais importante é lembrar que se a gente tem água aqui, a água ela é polar. Fechou? E você tem uma fração oleosa. Se você tem uma fração oleosa, então, se você está pensando em gordura, você tem uma fração que é apolar. Beleza? Legal. Aí ele mostra para a gente o licopeno como principal corante do tomate. Aqui tem uma observação interessante. Tem uma. No Enem, nos anos atrás, falaram-se sobre os pigmentos de alguns tipos de alimentos, como o licopeno presente em tomate, em pimentão, né, em, por exemplo, cenoura e tudo mais. O que, que a gente consegue entender aqui? Uma coisa legal ó, dessa estrutura, que você consegue ver que tem dupla seguida de uma simples, depois de uma dupla, uma simples, uma dupla. Esse sistema aqui é chamado de sistema conjugado de duplas ligações, ó. dupla, simples, dupla, simples, dupla, sistema conjugado. E uma das coisas que caracterizam a cor dessas substâncias né, é você ter essas estruturas aqui conjugadas. Tudo bem? Bom, que mais? A gente consegue observar bem que o licopeno, note bem, o licopeno só apresenta átomos de carbono e hidrogênio. Então o licopeno nada mais é do que um hidrocarboneto. Ó, o licopeno ele é um hidrocarboneto. E se ele é um hidrocarboneto, a gente já sabe, classifica como sendo apolar. E na química a gente tem uma máxima, sempre que. O apolar ou o semelhante né, tende a dissolver o semelhante. Então o apolar vai tender a dissolver o apolar. Essa é a nossa regra. Por isso, então, que inicialmente ele fala para a gente lá no texto: a fração aquosa inferior fica inicialmente, inicialmente né, uh, vermelha. Mas depois a fração oleosa, que tinha a cor característica do, uh, do azeite, depois vai ficando vermelha. Mas isso não acontece na sopa de beterraba. Ó, bateu a beterraba na água, fração aquosa ficou vermelha. E a fração oleosa continuou com a coloração do azeite. Por que, que a gente consegue ter essa diferença? Olha bem aqui para a betanina, que é o principal corante da beterraba. Olha as funções que a gente consegue observar, né? Tem várias funções aqui. Mas todas elas apresentam ó, grupos muito eletronegativos, né? Grupos muito, muito eletronegativos mesmo. Inclusive, aqui a gente consegue até ver carga, Um ânion, aqui a gente consegue ver um cátion. Né? Aqui a gente vê um fenolzinho, éter, beleza? Várias hidroxilas aqui. Então esse composto ele é um composto muito polar. E o polar tende a dissolver o que é polar. Por isso que ele fica aqui na fração aquosa. Deu para sacar aí? Então a primeira coisa que a gente tinha que entender era o texto que ele falava para gente, né, ó, Ele colocava aí no texto quanto mais carbono mais apolar, né? É quanto mais carbono você tiver na estrutura ele vai continuar sendo apolar, sim. Mas o importante é lembrar que quando você tem uma estrutura como essas, mesmo, às vezes, mesmo quando você tem grupos polares, se você tiver muito mais carbono e hidrogênio do que grupos polares, você passa a ter uma interação. Ele, ele interage como sendo uma molécula apolar. Isso é uma coisa importante, beleza? Então tá ali. Então, nesse sentido, ó, deu para entender a relação? A gente ó, consegue ver por que, que uma fração se dissolve melhor na outra. Vamos ver o que ele pergunta então. Considerando as informações apresentadas no texto e no quadro, a principal razão para a diferença de coloração descrita é que a fração oleosa, ó perceba aí de novo, a gente tem que prestar atenção no comando que ele está falando, ó, a fração oleosa, certo? Então a gente tem que entender da fração oleosa. A fração oleosa ela é apolar, certo? Se ela é apolar, então ela vai dissolver aquilo que é apolar. Fechou ali? Beleza? Na letra a, então, fala: a fração apolar, ou seja, a fração oleosa, fica mais quente do que a acosa, degradando a betanina. Ué? O mesmo não é observado com o licopeno, devido à sua cadeia carbônica longa. Não, não tem nada a ver com isso, né? A gente sabe o que, que tem de interação aqui, ou o que tem a ver são as interações intermoleculares, não degradação. Em nenhum momento ele falou que vai degradar, em nenhum momento ele falou que fica mais quente ou mais frio, né? Então aqui eu não sei dizer. Se eu não sei dizer, e também me parece que não tem nada a ver com a questão, ela é falsa, certo? Na letra B. Ele fala, ó, a fração oleosa. Quando a gente lê uma questão, é importante sempre assim, ó, a fração oleosa. Aí a gente vai para o item, porque às vezes a gente perde informação, né? Ó. A diferença de coloração descrita é que a fração oleosa B está mais exposta ao ar, que oxida a betanina, o mesmo não observado com licopeno, devido à grande quantidade de duplas ligações. Então, não dá para saber também, né? Se está degradando mais, se está oxidando mais? Então, falso. Aí vamos de novo. A fração oleosa é apolar. Começou bem na letra C hein? e a betanina polar. Tá muito bom, beleza? Havendo pouca interação. Até esse ponto e vírgula aqui tá tudo correto. Realmente a fração oleosa é apolar, a betanina realmente é polar, então tem pouca interação entre elas. Aí vamos continuar. O mesmo não é observado com o licopeno, que é apolar. Perfeito, só tem carbonos e hidrogênios. E irá interagir com azeite. Opa, tô achando que é o item C, já vou marcar aqui um pontinho e vou deixar ali por enquanto. Vamos para a letra C. A fração letra D, no caso. A fração oleosa, que é apolar, né? A polar e a aquosa polar mantendo-se separados. Sim, verdade. O licopeno age como um surfactante, misturando as fases, colorindo a oleosa. Enquanto a betanina não. A gente já comenta sobre esse termo surfactante. Inclusive, tem até vídeo aqui no canal que eu comento sobre isso. Né? Falso entender. Aí ele fala: a fração oleosa tem alta viscosidade, facilitando a difusão do licopeno, composto de menor massa molar. O mesmo não é observado para a betanina, com maior massa molecular. Então, não sei dizer das massas aqui, não sei dizer que se é alta viscosidade ou não, tudo bem, né? É realmente um líquido mais viscoso. Mas facilitando a difusão, né? a passagem de um lado para o outro do composto de menor massa. Não, aqui não tem nada a ver. Então, o que mais explica, ou o que melhor explica, está aqui no item C. A fração oleosa ela é apolar e a betanina é polar. Então, consequentemente, uma atinge a outra. Não tem como. Certinho? Questão aí da FUVET, então, a alternativa letra C. O que vocês acharam aí dessa questão? Questão bonitinha, né? É uma questão sim, não é trabalhosa. É aquele negócio, você tem que ler muito atentamente o texto, depois interpretar o texto através da figura e depois matar aí a questão. Então, é, é trabalhosa, mas dá pra gente resolver. O que vocês acharam aí dessa questão, turminha? Muito bem, muito bem. Boa, né? Eu, eu gostei dessa questão da FUVEST, achei bem bacanuda, cara. Achei uma questão, ó. Filezinho, filezinho de tudo. Beleza? Deixa eu ver o que mais, ó. Uh, dúvidas aí? Du dúvidas? Digo Gonçalo, quanto maior a cadeia, quanto maior, na verdade, o número de carbonos, mais apolar. Sim, verdade, você tem uma diferença aí nesse sentido. Beleza? Pô, Vestão, ó. Agora para quem vai prestar o Nesp, hein? O Nesp caiu desde o ano passado. Legalzinha, Letícia? Legalzinha? Legalzinha, ah, nada. É uma questão ótima, maravilhosa. <laughs> tá aí. Agora eu vou se relacionar quando eu estiver fazendo macarrão. É, então, é legal mesmo, né? Uma, uma das coisas, uma das coisas por exemplo, que o pessoal fala assim, ah, joga um fio de azeite no macarrão, né? Mas às vezes jogar um fio de azeite no macarrão ali, antes de você colocar o molho, prejudica, porque meio que você encapa o macarrão e o molho não consegue aderir diretamente na massa. Então tem umas coisas assim, interessantes, né? Então dá pra gente relacionar assim. Quando, se, toda vez. Aliás, a química, a, a cozinha é um grande laboratório, um gigantesco laboratório. Então dá pra gente lembrar muita coisa fazendo o. fazendo. Uh, comida, né? Eu sempre brinco com os meus alunos e assim: ao invés de você pedir para passar o azeite na mesa, você ah, passa o, o triéster de ácido graxo e glicerol, que é basicamente a ideia quando você fala aí de um, uh, de um óleo ou de uma gordura, né? Só que, como o azeite ele é um óleo, ele é líquido sob condições ambientes, então ele tem que ser majoritariamente insaturado, sua cadeia carbônica precisa ter duplas ligações, que foi inclusive tema da questão do ITA, né? Então para você ver. Então, quando você Eu sempre brinca com eles, você fala assim, ó, oh, a próxima vez que você for pedir azeite em casa, você fala assim, me passa o triéster de ácido graxo de glicerol de cadeia carbônica majoritariamente insaturada. Aí todo mundo vai entender tudo, né? <laughs> quando você tiver sentido. Ou vai então temperar a salada, pega o vinagre. Assim, por favor, me passe a solução de ácido acético, solução aquosa de ácido acético de no máximo 6%, por favor. Então ninguém vai entender nada. Ácido etanóico, ácido acético, dá pra gente lembrar várias coisas. <laughs> me passe, por exemplo, o recipiente contendo cloreto de sódio, sal de cozinha, sal comum. Ah, dá pra brincar, né? Vai saber você tá estudando ali. Um, um bom um bom almoço, almoço para pré-vestibulantes. Boa, bora então ver aqui essa questão da Unesp. Ó. Tá aqui, ele fala pra gente a vitamina K1, essa é a estrutura da nossa vitamina K1. Se eu falo triestre de ácidos graxos e gliceral pra minha avó, <laughs> ela me leva pra igreja. <laughs> pois é, meu, pois é tá vendo é isso é isso esse é o grande problema não, não podemos ir tanto para a igreja quer dizer não... Será que a gente não pode ir para a igreja acho que não é bem isso talvez a igreja não entenda muito bem das coisas não sei talvez a gente não entenda muito bem... ah não sei agora João fala Prof quando você salga demais uma sopa o fenômeno que explica o fato de que quando batatas são adicionadas ao sistema o caldo fica menos salgado é difusão então quando você coloca a batata lá, então você pode ter o processo. Você pode até pensar em osmose, né? Que é um processo de difusão nesse caso, pensando dessa maneira. Então você pode ter sim essa diferença nesse caso, né? Você pode acabar fazendo com que o líquido da batata saia pra, para o meio, né? E consequentemente você tem. Porque o meio mais concentrado sempre vai puxar a água da mistura, né? A água da solução. Então, nesse sentido é basicamente essa ideia. Então a gente pode pensar nisso, você tem uma difusão ali do líquido, né? Passando do meio menos concentrado para o meio mais concentrado. Certo? Então tá aí, ó, essa vitamina K1. Perceba, a vitamina K1, ela tem grupos polares, são esses oxigênios aqui, ó, certo? Então eu posso classificar, isso é uma coisa importante. A gente pode classificar e deve classificar essa molécula como sendo uma molécula polar. Mas isso não quer dizer que ela vai ser na sua interação, né, como sendo as moléculas polares. Por quê? Se você observar bem, ó, a parte, eu pensei em difusão porque os moses de uma... Acho que a própria, a própria estrutura lá do, do, do vegetal faz com que você tenha uma membrana assim impermeável, né? E tem essa perigo... É, é, a película ali, no caso, é a membrana semipermeável, a MSP, né? Então, pode ser, pode ser. É que a difusão é um pouco diferente, mas podemos colocar nesses termos, né? Mais ou menos essa é ideia, certo? Então, olha só. Uma coisa importante. Essa molécula tem grup grupos polares, né? Ela é classificada como polar. Então, essa daqui, é a, a polaridade, é a sua classificação. Então, quando a gente fala, olha, ela é polar, é porque ela foi classificada dessa forma. Então, classificação, certinho? Agora, isso não quer dizer, isso não quer dizer que ela vai interagir, né? Eu fiz essa questão das batatas esses dias do Enem 2019, pelo que lembro, certo, o Certo, ele falava sobre difusão. Então, dá para falar sobre difusão, porque o processo, quando você tem também dois meios de concentração diferentes, você vai ter uma difusão, né? Se ele tá considerando a membrana impermeável ou não, aí precisaria dar uma olhadinha. Depois a gente dá uma olhadinha se ele fala sobre uh, essas diferentes ou o que o texto buscava especificamente, né? Legal. Então, nessa molécula, sua classificação é, mas o modo de como ela vai interagir, ó, a sua interação especificamente, é uma interação como sendo molécula apolar. E por que isso? Porque quando a gente olha para a estrutura da molécula, ela tem muito mais carbonos hidrogênios. Então, a parte de carbonos hidrogênios, né, ela prevalece em cima das regiões que são polares. Então, essa região aqui é polar, mas como o carbono hidrogênio é muito maior, então ele acaba sendo uma molécula ali muito mais apolar do que qualquer outra coisa, certo? E ele fala então pra gente, ó, analisando-se a fórmula estrutural da vitamina K1, nota-se que essa vitamina é, blá blá blá, apresenta cadeia carbônica blá blá blá, átomo de carbono blá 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 e apresenta isômero blá blá blá. Vixe, quanta coisa ele fala aqui pra gente, né? Então deixa eu ver. Ele fala que nota-se que essa vitamina é. Será que é hidrossolúvel ou será que é lipossolúvel? Como você tem uma característica de interação muito mais para apolar, então, consequentemente, você pode falar e deve que essa molécula ela é lipossolúvel, certo? Então, a característica basicamente é essa, lipossolúvel, porque se dissolve em gorduras, gorduras são apolares. Por outro lado, se ela fosse muito polar e a interação dela fosse dada pela... Como a gente veio no, na questão anterior da FUVEST, deixa eu dar uma voltadinha aqui. Né? A betanina, como a gente pode ver, ó, ela tem uma estrutura muito polar. Consequentemente, ela é extremamente hidrossolúvel. Hidrossolúvel. Belezinha? Então, essa é a característica. Por isso que a fase aquosa ficava pintada e a fase oleosa não. Beleza? Então, essa é a característica que a gente tem. Se for lipossolúvel ou hidrossolúvel, certo? Muito bom. Acho que lipo. Então tá aí, lipossolúvel. Perfeito, perfeito. Beleza? Então, hidrossolúvel já vai embora, não pode ser. Hidrossolúvel não pode ser, beleza? Prof, no fim da aula tem como falar um pouco de como resolver problemas de equação química em que não são envolvidos números de mols, mas as pressões parciais. Ah, dá pra gente resolver. Caiu agora. Caiu uma questão parecida com essa ideia, João, na Santa Casa. Vamos dar uma olhadinha depois, beleza? Tá bom. Então, ó, ela apresenta aqui. Uma característica lipossolúvel, esse termo é importante porque a gente vai matar uma questão do Enem que fala sobre essas relações, né? Aí ele fala, apresenta cadeia carbônica nas alternativas saturada e insaturada. Perceba, como a gente tem ligações duplas, ó, tem uma ligação dupla, ligação dupla, tem um benzenão inclusive aqui, então você tem uma cadeia carbônica que é classificada como sendo insaturada. Mesmo que a cadeia carbônica seja gigantesca, se tiver uma dupla, já é classificada como insaturada. Então, caiu aqui, ó, saturada. Beleza? Muito bem. Equação química não, equilíbrio químico. Ah, equilíbrio químico. Beleza. Vamos dar uma olhadinha. Show. Aí ele fala que apresenta átomo de carbono. Bom, nas alternativas, agora a gente já só ficou com duas possibilidades, né? Ou é carbono quaternário ou é carbono terciário. Carbono quaternário é aquele que está ligado a quatro outros átomos de carbono e o terciário, três outros. Né? Então, esse carbono aqui, por exemplo, está ligado a um, está ligado a dois, está ligado a três. Esse carbono é terciário. O carbono aqui de cima é secundário, secundário, secundário. Esse carbono aqui é terciário, está ligado a um, dois, três. Né? Esse carbono é terciário. Aqui, quaternário não tem nenhum átomo de carbono quaternário. Então, esquece. Alternativa mesmo que a gente ficou: alternativa letra C. E ele possui isômeros geométricos. Onde é que está a isomeria geométrica desse composto? Está aqui, ó, na dupla ligação, né? Então a gente sabe quando nós temos dupla ligação em cadeias abertas, nós podemos ter a isomeria cis-trans, que é também conhecida como isomeria geométrica, né? Então lembra lá? Ó, vou pegar um exemplo simples, ó, CH3 aqui, CH3, certo? Hidrogênio, e hidrogênio. Então perceba, entre carbono, a primeira coisa para a gente ver cis-trans é que a gente tem que lembrar que o tricarbono, no mesmo átomo de carbono, os ligantes não podem ser iguais, né? Segunda coisa, verificar quem que é o mais pesado. Ó, CH3 é mais pesado que o hidrogênio. CH3 é mais pesado que o hidrogênio. Então essa molécula aqui encontra-se na sua configuração que é chamada de cis, certo? Para verificar o isômero trans dele, então ó, é só mudar aqui, né? Vou deixar o CH3 para esse lado, né? O hidrogênio e aqui eu vou colocar o hidrogênio para cima e o CH3 aqui para baixo. E a gente compara de novo os pesos, ó. Se 3 é mais pesado que o hidrogênio, se H3 é mais pesado que o hidrogênio, né? Então, nesse sentido, nós ficamos com a configuração aqui que é trans. Quando os ligantes de maior peso molecular estão de lados opostos, ele é trans, né? Para ser isômeros Guilherme, é necessário carbonos quirais obrigatoriamente. E então, obrigatoriamente. Existem casos, existem casos, sim. Onde você não tem um carbono quiral, mas eh, apresenta isomeriótico. Mas isso é muito, muito, muito difícil de aparecer. muito difícil mesmo, né? Então, se a gente pegar aqui, por exemplo, um aminoácido, ó, um aminoácido qualquer. Então tá aqui, hidrogênio, pegar um CH3 aqui e um NH2, por exemplo, ó, esse aminoácido, ele é quiral. E por que, que ele é quiral? Porque ele apresenta CH, ó, a carboxila, que é diferente da hidro. Da Desculpa, a carboxila que é diferente da, do grupo amino, que é diferente de CH3, que é diferente do hidrogênio. Então, esse carbono apresenta quatro, car, quatro ligantes diferentes entre si. Então, ele é um carbono aqui que é chamado de carbono quiral. E por ser um carbono quiral, ele apresenta isomeria do tipo ótica, certo? Então, daria para ver dessa maneira. Tudo bem? A molécula da questão é cis ou trans. Essa molécula aqui, como é que a gente pode observar rápido, né? Porque essas, esses exemplos que eu te dei são muito simples. Agora, quando pega uma molécula grandona, como é que a gente faz? Ó, aqui a gente vai verificar o seguinte. A dupla ligação está separando aqui, né? Deixa eu aumentar aqui para ficar até mais fácil. Ó, a dupla ligação está separando a molécula aqui, né? Beleza? Deixa eu apagar aqui para não bagunçar o nosso esquema. Muito bem. Aí nós temos nessa região aqui um átomo de hidrogênio, Certo. E todo esse ligante. Boa. Então o que, que a gente consegue observar aqui? Você tem desse lado aqui o CH. Deixa eu ver aqui melhor. Ó. Vou destacar essa parte aqui, ó. Todo isso daqui é um ligante em relação a esse átomo de carbono, certo? Então ele tem hidrogênio e esse ligante aqui. Vou destacar, ó. Esse ligante é o de maior peso molecular, certo? Aí vamos para o carbono do lado. Eu tenho o CH3 e todo esse resto aqui, ó. Todo esse resto esse resto tudo aqui é o outro ligante Então tá aqui esse é o ligante mais pesado tudo bem então perceba os ligantes mais pesados encontram-se de lados opostos em relação ao carbono da dupla Então esse ligante aqui tá para cima enquanto esse ligante aqui tá para baixo então quando os ligantes de maior peso molecular encontram-se de lados opostos ele está em conformação trans certo então essa dupla ligação aqui é trans. Certo aí, Diogo? Deu para enxergar? Se é cis e trans? Deu para ver aí, certinho? Samir, no caso da estrutura dessa questão, ela é trans. Perfeito, Samir. É isso aí, tá em trans ali na dupla ligação, ó. Então, né, tem que olhar desse modo. Então, perceba que não é um cis-trans clássico, né? Porque o cis-trans clássico, clássico, clássico mesmo, é quando você tem ligantes iguais, ó. CH3 é igual a CH3, né? Então, o, o melhor seria até chamar de outra maneira, o melhor seria chamar esse isômero de isômero e certo Entgegen, é diferente lá e o isômero cis seria o aí especificamente z né então mas é detalhes da nomenclatura a gente continua para o UNESP, não é importante a gente sempre continua aí na classificação de boas certo então vai vale lembrar ó, o análogo do cis é o z Certo? Na nomenclatura quando os ligantes não diferentes, e o E é o análogo ao trans, beleza? Então, às vezes a gente brinca na sala que é Z de Cis, né? Ou aparece o cis, certo? De cis, e o E é de trans, -Z, né? Trans trans. -Z. Então tá aqui. Só para ficar mais fácil lembrar os análogos de cis e trans, mas a análise é feita sempre da mesma maneira, certo? Exatamente igual. Tudo bem, turminha? E aí? vocês estão, estão de boas, tranquilo, tá fácil essas questões. A de interação intermolecular sempre é bem tranquilo, sempre é bem de boa, né? Nada muito bizarro, assim. Tem umas questões mais chatinhas, mas meu, para nós é sempre muito tranquilo. Vou pegar mais uma, hein, ó. Questão aqui da Unesp 2021. Bora? Então, ó, ele fala aqui sais biliares. Na verdade, ele chamou de ácidos biliares, mas a gente sabe que o melhor mesmo é chamar de ah, sais biliares, né? Então ele está chamando de aí ácidos, mas nós temos os sais biliares. Então, eu vou precisar da ajuda de vocês porque é uma questão interdisciplinar. Então ele fala que são constituídos por moléculas com porções hidrofílicas e hidrofóbicas. Ah, como é que a gente desenha então essas moléculas, ó. Essas moléculas são desenhadas dessa forma. Parece um alfinetão. Muita gente fala, fala: "Ah, é um espermatozoide". Não, é um alfinetão, beleza? <laughs> Essa informação eu nunca tinha visto. Show legal. Show de bola. Ih, que bom, que bom. Ó, essa, então, a molécula aqui é uma molécula de um sal biliar. Como é que a gente vai ver? Vou colocar aqui dessa maneira. Ó, você tem uma caudazinha. essa cauda aqui só tem carbonos e hidrogênios. Então é uma cauda apolar. Se ela é uma cauda apolar, então a gente sabe que ela é. Ou pode ser chamada de lipofílica, lipofílica, porque gosta de gordura. O apolar interage com apolar, né? E também a gente pode falar que essa região é uma região que não gosta de água, então ela é hidrofóbica. São os termos que a gente pode aí utilizar. Aquela parte ali em vermelho é uma parte polar. E muitas vezes, ó, como ele tá chamando, aquele é chamou de ácidos, né? Mas a gente conhece e sabe que são sais biliares. Então, se aqui ela é polar, é polar porque ela é iônica. Você tem efetivamente cargas aqui, né, negativas e positivas nessa região. Certo? E aí você tem nessa estrutura, ó, se ela é polar, então a gente pode chamá-la de hidrofílica, gosta de água. Ou então a gente pode chamar de lipo, não gosto, de gordura fóbica. Lipofóbica. São esses termos que aparecem aí pra gente, tudo bem? Então, uma, teve uma questão desse assunto na prova da Santa Casa, se não me engano. Na Santa Casa, Santa Casa, Santa Casa? Na, do primeiro dia ou segundo dia? Do primeiro dia eu não lembro. Eu fiz só a resolução do primeiro dia. Do segundo dia eu ainda não fiz. Será que tinha? Deixa eu ver aqui. É, acho que foi no segundo dia, né? No segundo dia ainda não vi, ainda vou dar uma olhadinha lá. O uh, que, que é? São moléculas anfifíricas? Perfeito! Então, ó, quando as moléculas apresentam essas duas regiões, polares e apolares, essas moléculas, essas estruturas, são chamadas de moléculas ditas né Se você assistiu a aula sobre a água micelar, eu falo justamente sobre essas estruturas, que são moléculas anfifíricas, que podem interagir com Polares e apolares, né? Por ter justamente regiões aí na própria estrutura, que são regiões polares e apolares. Certo? Muito bem. E aí ele fala: ó, em razão dessas características, esses ácidos ou sais biliares, que nos seres humanos são produzidos pelo. E aí, turma, agora me ajuda, vocês são melhores em biologia do que eu. Esses sais biliares são produzidos no fígado ou então eles são produzidos no pâncreas? Tempo. Os sais biliares são produzidos, então, no fígado ou, então, no pâncreas? Tempo. Comenta aí. Fígado ou pâncreas? A questão 54 da prova objetiva falava de ligação de hidrogênio. Deixa eu ver aqui se é o... No fígado e no figueiredo. Deixa eu ver aqui fígado, fígado então show, isso mesmo né sais biliares são produzidos no fígado perfeito, não no pâncreas pâncreas tem a ver com o que mesmo? chute na lata mesmo <laughs> o pâncreas está o pâncreas está mais envolvido com o uh, que, que era no pâncreas? fígado, fígado fígado, fígado figueiredo, no figueiredo pâncreas seria suco pancreático mas tem o... o ah, subpâncreas tinha outra coisa a ver com o pâncreas. faz tanto tempo que não biologia. Ah, então tá. Então vamos. Ó. Aí ele fala. Então já excluímos a alternativa letra D e já excluímos a alternativa letra E, certo? E aí ficamos, ó. Fígado atuam na hidrólise de proteínas. Mas hidrólise de proteínas... Se fosse hidrólise de proteínas, o termo teria que ser terminado em ASE, né? Porque toda a enzima... O que hidroliza uma enzima é uma hidrolase, né? Então, teria que ser uma hidrolase. O nome, então, tem que terminar em "-ase". Não termina, certo? Hormônio pâncreas. Ah, é, hormônios pancreáticos, é verdade. Amilase pancreática, hormônio... Caraca, vocês manjam mesmo, hein? Esse ano vai. Eu não lembrava desse negócio, não. Caraca. <laughs> hidrolase. Tá aqui. Então, acho que não vai rolar a letra "-c". Aí na letra B ele fala emulsificação de açúcares. E na letra A ele fala atuam na emulsificação de triglicerídeos. Eita, e agora, hein? Bom, o que, que é que então a gente entende por emulsão ou emulsificação? O grande detalhe é esse, né? Sabe quando você vai fazer sorvete em casa? Ou então, por exemplo, né? É... O... Ah, quando a gente comentou lá, por exemplo, da morte dos cachorrinhos a gente estava falando dos uh, do, dos agentes emulsificantes também esse é um caso clássico né um dos agentes emulsificantes que podem ser utilizados é o 1,2 é o né que então teve o problema de contaminação com etileno glicol então tá ali então ó, vamos pegar essa ideia aqui né você tem essa fase superior que é apolar daqui tá apolar e a fase aqui inferior que é uma fase a gente sabe que as duas não interagem muito bem entre si. É isso mesmo, Carol. Ó, não vão interagir entre si, certo? Mas o que, que acontece? Se a gente colocar aqui um surfactante, um emulsificante, você consegue fazer com que as coisas interajam. E como é que ela vai fazer isso? Ó, a parte polar vai interagir com a parte polar, certo? Parte polar interage com a parte polar. Então, todas aquelas partes, aquela ponta lá do nosso alfinete, está aqui interagindo. E a parte apolar ó, vai interagir com a parte apolar. Sim? O que, que faz então o um agente emulsificante? Ó? Aqui você tem a formação de uma emulsão. A emulsão faz com que você tenha a interação de coisas que são apolares com coisas que são polares. Essa é a ideia do processo de formação de uma emulsão. Então a emulsão ela é formada através de uma molécula anfifílica, onde a região apolar interage com a região apolar. E a parte polar interage com a parte polar. E por isso, então, que, por exemplo, no sorvete de massa, quando a gente pega o sorvete de massa, ele é tão cremoso e gostoso. Porque aquele, aquela massa né, consegue misturar as gorduras presentes no leite com a água e o açúcar e tudo mais. Né? Agora, quando você simplesmente bate a fruta com água, a hora que você congela, ela cristaliza. E aí fica aqueles cristais de gelo, que não são bacanas. Então. A emulsão ela é formada sempre por coisas que são polares e apolares. E é para isso que serve os ácidos ou sais biliares, né? Eles conseguem emulsionar as gorduras. Então, nesse sentido, ficou fácil. Ó. Você tem, logo direto, a alternativa letra A. Você tem a produção dele no fígado e atua na emulsificação de triglicerídeos ou triacilgliceróis. Ou então, mais conhecidos como óleos ou gorduras, né? Então, quando a gente estava brincando lá. Passo o azeite, que são ah, triésteres de ácidos grátis e glicerol, a gente pode falar que são triglicerídeos também, de modo geral. Certinho? Questão bem bonitinha, né? Questão aí 74, ó, do Enem. Do Enem, ó, desculpa, da Unesp. Uma coisa interessante que eu, eu vi, não sei se vocês perceberam, ó, A questão 74 de 2022, da Unesp, falava sobre interações intermoleculares. lipossolúveis. lipo. Solubilidade e tudo mais. A questão 74 da Unesp 2021 falava também sobre interações intermoleculares. Interessante, não é mesmo? Ó, tá aqui, ó, 2021, 2020. Será que é um padrão que os caras estão fazendo? Vai saber, né? Muito bem, então tá aí. Vou mais uma, ó, questão do Enem 2016. Olha lá, molécula bem parecida com a que a gente acabou de desenhar, né? Tá aqui uma molécula no Fifírico, ó. Os tensoativos são compostos capazes de interagir com substâncias polares e apolares, beleza? Bruxaria <laughs> é nada, vai saber. É feitiçaria. Hum, tão, tão, logo mais tem o quê? Como que chama? Halloween. Pois é, será? Ó, Moléculas polares e apolares. A parte iônica, a parte iônica, ó, essa parte aqui, né? é uma parte iônica. Então lembra que sempre essa ponta aqui vai ser uma ponta iônica, ela é carregada. Né, com cargas, iônica, fechou. Então, a parte iônica né, dos tensoativos interage com substâncias polares e a parte lipofílica interage com substâncias apolares. Né? Alguém digitou errado aqui, ó. apolares. Muito bem, e ali também. A estrutura orgânica que, então, de um tensoativo pode ser representada por... Está aqui, ó, essa estrutura de um tensoativo. O que, que pode ser um tensoativo? Ele pode ser, por exemplo, um sabão ou então ela pode ser aí classificada como sendo um detergente, né? Então esses são os tensoativos clássicos. Sabão e detergente são tensoativos. Nesse caso seria uma emulsão entre óleos, gorduras e água, é, dá uma misturadinha óleo gordura ou óleo e água no final das contas, beleza? Então tá lá. Essa estrutura do nosso tensoativo pode ser um sabão ou pode ser um detergente. Ele fala que ao adicionar um tensoativo sobre a água, suas moléculas formam um arranjo ordenado. Esse arranjo é representado esquematicamente por Olha que tranquila essa questão. Bem parecido com aquilo que a gente tinha feito. Tem aqui um potinho, certo? Coloquei uma certa quantidade de água. Então, tá aí, ó. A água tá lá. A água a gente sabe que é uma substância polar, beleza? Quando você tem um tenso ativo, você colocou aqui o tenso ativo, ó, a parte polar vai interagir com a parte polar. Então, ele vai ficar interagindo, a parte polar com a parte polar. Beleza? E aí a cadeia polar foge, ó. então a estrutura vai ficar organizada dessa maneira. Sim. É assim que se organiza nesse, nesse negócio. Pois é, então, ó, quando se fala aqui em tenso ativo, tenso ativo, certo? Pode ser, ou pode termos como sinônimo o surfactante. Perfeito aí, João? Surfactante, certo? Por quê? Todo tenso ativo e todo surfactante diminui a tensão superficial. Ele vai diminuir a tensão superficial superficial fica cada vez menor aí a interação entre as partículas que você tem de superfície então o tenso ativo é sinônimo de surfactante surfactante é surface acting e o tenso ativo é ativo na tensão superficial né o modo como ele traduz então a figura que a gente tem que encontrar nas alternativas é parecido com esse desenho que a gente acabou de fazer deixa eu ver aqui nas alternativas ó ele mostra a gente o nível da água a parte polar tem que interagir com a parte polar ó então só pode ser a figura aqui do item C, né? Ó, parte polar interage com o nível da água e a cadeia polar, deixa eu dar um zoom aqui, ó. A cadeia polar fica aqui lá pra fora, interagindo entre elas, certinho? Muito legal, né? Muito legal mesmo. Recomendo fortemente depois que vocês dêem uma olhada na aula de é, da micela, da, na verdade, da água micelar, porque a gente fala sobre esses assuntos de uma maneira mais interessante, né? Sempre tem uma, sempre tem uma maneira mais interessante de comentar. Essas outras coisas, vai saber, né? Então, a gente tem esses negócios. Será que dá pra ver aqui? Deixa eu ver se eu consigo pegar para vocês. Vocês tiram da água micelar? Foi Me... é mó legal fazer esse vídeo. Né? Preciso fazer uns vídeos. É que dá mó trampo, né? Fazer uns vídeos assim. Mas eu vou fazer mais, eu vou fazer mais. Ó, vou compartilhar aí com vocês. Tá aqui. Água. Vocês usam água micelar pra limpar? <laughs> para limpar ó, o rosto? Tá aqui. Pois dá uma olhadinha aí, ó. O que que é, Arthur? Neutralização, neutralização do bolo pós-estômago? Perdão, professor. Apontamento da última questão. Do bolo do estômago. Como assim, Arthur? Não lembro. Não lembro. Do, das, da formação dos sais biliares? Ele neutraliza lá. Não lembro. Biologia. Preciso voltar a estudar esse negócio. Sim? Muito bem, muito bem. Então tá lá. Show de bola, né, Turminho? Muito legal, muito legal. Ó, essa questão aqui, então, é da Santa Casa. Ah, queria pegar essa questão aqui. Beleza. Ó, essa questão, então, da Santa Casa. Você que fez Santa Casa agora, 2023, certo? Ele fala para a gente analise o quadro que apresenta as formas estruturais de substâncias líquidas em temperatura ambiente, que são empregadas como solvente em sínteses orgânicas. Tá aqui. Então, nós temos aqui. A formação, ó. Essa, essa fórmula ou essa estrutura né, é considerada uma nitrila, uma função orgânica, nitrila, ou também chamada de cianeto orgânico. Eu sobre isso, tinha escrito e não enviei. Perdão, ah, não tem problema, Arthur. <laughs> Entendi, não tem problema. Não. O que mais que a gente tem aqui? Ó? Aqui nós temos, então, ó, a função conhecida como nitrocomposto. Só para a gente revisar um pouco as nossas funções orgânicas. Nitrocomposto, beleza? Aí nós temos aqui um álcool, ó, a hidroxila aqui é a hidroxila de um álcool, especificamente um álcool secundário, né? E aqui nós temos o tolueno, que é o metilbenzeno, certo? Ó, tolueno, metilbenzeno, que é um hidrocarboneto encontrado, por exemplo, na cola de contato ou também conhecida como cola de sapateiro, né? É, tá, pessoal, onde vocês encontram as provas recentes da Vunesp? Povo, Vunesp, a Vunesp sacaneou agora, né, Letícia? Porque hum, hum, Antes você podia ter acesso direto, você entrava lá, agora só quem tem o um CPF, né? Eu vou tentar colocar no, no drive lá, tem um drive do, do, do grupo que eu coloco as provas, preciso até dar uma atualizadinha lá, porque eu vou pegando porque os alunos que fazem a prova vão me, me mandando, então, consequentemente, no site do Guia do Estudante eles deixam algumas provas, se você pesquisar no Google o ano da prova já tem. É, às vezes não aparece muito, né? Mas enfim, bora lá, ó. Dentre as substâncias apresentadas no quadro, aquelas que, quando misturadas, apresentam ligações ou interações por ligações de hidrogênio são os números. Então, bora Quando a gente fala de ligação de hidrogênio, então a gente tem que ter, obrigatoriamente, o H ligado a Fon nas estruturas, né? Nesse sentido, ó, quando a gente olha a estrutura número 1, um, os hidrogênios estão ligados ao carbono, o nitrogênio também está ligado ao carbono. Então, a molécula número 1 um não é capaz de realizar a ligação de hidrogênio, certo? É claro que é assim, né? Tem um detalhe importante aqui, mas tudo bem. Quando se fala de ligação de hidrogênio, a gente pode falar assim, nós temos que ter o hidrogênio ligado ao fono da primeira molécula. E a segunda molécula, a gente tem que ter apenas o fono, certo? E aí você já consegue ter uma interação do tipo ligação de hidrogênio. Dá para fazer isso, né? Então é um pouco complicado nesse sentido, né? Mas enfim, Ó, a molécula número 4, a gente já sabe que não vai realizar ligação de hidrogênio de modo algum. Certo? De modo algum. Você só tem carbonos e hidrogênios, não vai rolar. A molécula número 1 um até poderia fazer uma ligação de hidrogênio ali, mas vou desconsiderar. Aí nós ficamos com 2 e 3, bem tranquilo, né? 1 um e 3 um até rolaria sim, né? Então essa é a grande questão. Será que tem 1 um e 3 nas alternativas? É, então, ó, porque o que, que acontece? Quando você pega aqui, vou pegar a hidroxila. A hidroxila está aqui ela tá ligada diretamente ao oxigênio. Então essa molécula desse álcool ela tem a capacidade de fazer ligação de hidrogênio com esse nitrogênio aqui da nitrila, né? Então tá aqui ó, C, beleza, e o CH3. Então daria, aqui a gente pode considerar sim uma ligação de hidrogênio, não tem problema, certo? Mas não tem nas alternativas ainda bem, o cara não colocou essa confusãozinha aí para gente. Então o que a gente fica mesmo é a ligação de hidrogênio entre essa estrutura. Do NO2, está aqui, né que vai interagir, então, com o nosso álcool. Caraca, o vizinho está escutando um sertanejo altão aqui, cara. <laughs> um sertanejo, vai entender. Então, aqui você tem a formação da ligação de hidrogênio entre a molécula número 2 e a molécula aqui, número 3, beleza? Então, ficamos aí com 2 e 3, 2 e 3, alternativa a letra A. Bem tranquilo, fala a verdade. 1 e 3 daria, sim, se a gente considerar aqui, então, a1 com A3 daria para classificar também como ligação de hidrogênio, certo? Daria, mas ele não classificou ainda bem porque daria muita confusão. Teríamos duas possibilidades de alternativa, ainda bem que ele não fez isso, certo? 3 e 2 também é uma interação desse tipo? 3 e 2, é 3 e 2, 2 e 3, né? Invariavelmente 2 e 3, 3 e 2 dá igual no final das contas, beleza? HFOM interagindo com FOM, perfeito o que a gente precisa ter para chamar de ligação de hidrogênio especificamente. Ó, tchururu, tchururu, né? Essa é a interação aqui que a gente precisa. Fechou? Beleza, beleza? Pois bem, show de bola, né, turminha? Legal nessas né? questões, gostei dessas questõezinhas que vocês acharam aí? De Buenos, vamos torcer para cair um montão né, de interações, <laughs> ou de questões de interações intermoleculares. Fácil, fácil, mole, mole. São várias questões, várias, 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 várias. E aí, turminha, alguma dúvida? Diga lá. Dúvidas, dúvidas? Mande dúvidas. Queremos dúvidas. Deixa eu ver se tem mais provas aqui pra gente ver. Eu tinha pego a Santa Casa. Cadê a Santa tinha até... Muito boas. Show de bola, Guilherme. Eu tinha pego a Santa Eu tava com a prova da Santa Casa aberta, não sei porque eu fechei. Será que eu consigo pegar aqui? Quero ver da segundo, do segundo dia. Mas depois eu vou. Eu vou pegar a prova. Para a gente resolver, certo? Ô João, o que, que você tinha falado mesmo aquela hora? Você queria. Obrigado, Gi. Você tinha falado de um equilíbrio químico em função de pressão parcial? Como é que era? É, quando der, pode fazer um vídeo sobre propriedades coligativas? Vou fazer sim. Eu vou dar uma comentada. Tem uma questão da Santa Casa que fala sobre coligativas, então eu vou comentar é, rapidamente sobre as coligativas, mas ainda preciso fazer. Esse é um assunto que eu preciso. Aí colocar aula no canal, mas vamos, em breve teremos, em breve teremos, sempre que eu tô de fone de ouvido, em breve teremos aí aula aqui no canal. Uh, consegue resolver uma questão da Fuvest? Manda aí, João, vamos ver se a gente consegue, né? Se, é, se eu conseguir, a gente vê. Isso da Fuvest, como é que é? Você sabe? Lembra qual é a questão? Tem o um link aí dela. A gente dá uma olhadinha se der, a gente resolve. Tem questão de segunda fase de 96 pô. Aí você me aperta, hein? Aí fica difícil. De segunda fase ainda de 96. Aff, Maria, deve ser difícil pra caraca. <laughs> Deixa eu ver aqui. Você tem aí? Deixa eu ver aqui. Ixi, 96 não tem nem. Precisa ver até onde acha essa prova. Professor, você tem vídeos de radioatividade aqui no canal? É, então, radioatividade também é um assunto que eu preciso fazer, cara. Ainda não tenho, vou fazer. Tem as resoluções de algumas questões, claro, mas de a aula em si ainda não fiz. Preciso fazer, cara, tô devendo. 96 já tinha inventado a roda, verdade. E aí? Ixi, eu não sei nem se tem... Esse... Tô procurando. Deixa eu ver aqui. E aí, que prova vocês vão prestar? Porque semana que vem tem o que já, né? Deixa eu ver se eu, se eu encontro no site da, da Fullvest. O que tem semana que vem? Tô perdida. O que? Não pode ser, o que não pode ser, Letícia? Quando o fosgênio é aquecido, estabelece-se o seguinte equilíbrio. Esse é o enunciado? Vou, vou, vou pesquisar, vou pesquisar. Deixa eu ver aqui. Diga, Letícia, o que não pode ser? Ah, é Unicamp e Unesp. Já é semana que vem? Não. O quê? No canal do estúdio? Não, não. não. Acompanha por aqui, acompanha por aqui. Por lá não. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver se eu acho essa questão. Quando o Fosgênio. Uhum, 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 uhum. Deixa eu ver aqui. Só achei no. Só achei num fórum. <laughs> Fosgênio aquecido. Ai, ah, é desse gráfico maldito aqui. Tá. É, precisa ver se esse gráfico tá correto, hein, cara. Deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui para vocês. Uh, Fazia aqui se estabelece o seguinte equilíbrio, tá? Tá? Deixa eu ver aqui. Mas era você, tá valendo. É. Então, se é eu, é eu. Eu tô, tô, tô competindo comigo mesmo, né? Então tá aqui, ó. O que que é? O gráfico mostra, ele começa aqui, o gráfico mostra as pressões parciais do monóxido e do gás cloro em função do tempo. Putz, essa questão tem vários materiais, né? Às vezes o problema, ah, o pessoal, o local de prova do Enem já foi liberado. Ó, oh, que legal, já liberaram, oh, vou dar uma olhadinha. É, sem calcular a constante de equilíbrio, faça um gráfico traçando e identificando as curvas análogas, as apresentadas, no caso em que se parte de uma mistura equimolar de monóxido e de gás cloro, que atinge o equilíbrio a 720 Kelvin, sendo que a pressão total inicial é de 2 atmosferas. Tá, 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 tá. Deixa eu ver aqui. Ó, o que eu faria aqui, João, nessa questão, ele fala assim, ó, ele vai partir de uma mistura aqui molar de monóxido e cloro, né? É, e atinge sabendo que a pressão total do sistema é igual a 2 atmosferas. Então eu pegaria por aqui, ó, mais ou menos, é que tem que olhar o gráfico se ele está perfeito aqui, né? Eu ia mais ou menos olhar o quanto é. Tem que escrever a equação, claro, né? O quanto é que você tem. Aqui, olha, de 0 chegou em mais ou menos aqui 0. Acima um pouco de 0,3, né? 0,3. Alguma coisa aqui, 0,35, não é? Aí eu acho que o esquema maior, deixa eu ver aqui. Hum, deixa eu ver qual que seria a melhor ideia. Eu acho que a melhor ideia é escreve a equação, o item B primeiro, a equação do fosgênio, certo? E aí, deixa eu ver, ó, escreve a equação do fosgênio, monóxido de carbono mais gás cloro, CL2, entre equilíbrio químico formando fosgênio, COCL2, certo? Aí ele começou, não tinha, deixa eu ver como ele parte o equilíbrio lá, né? É, deixa eu ver aqui. O gráfico mostra as pressões parciais do CO, Cl2 em função do tempo. Ah, ele vai fazer um equilíbrio espelho aqui, né? Então, a ideia é assim: no, no gráfico, ele está dando a decomposição do fosgênio, né? Decompõe-se, formando CO e Cl2. Está aqui. Aí ele vai partir de. 1 um mol por litro, você tem 1 um mol aqui por litro, não tem nada desses dois caras. Beleza. Aí vai gastar aqui 0,70. Aí tem que pegar aqui aproximadamente 0, quanto aqui? 0,607060, sei lá. Vamos colocar aqui gasta 0,65, vai formar 0, quantos? Ah, aí teria que fazer Teria que pegar o gráfico e traçar certinho, bonitinho. Então, ó. primeira ideia é um equilíbrio espelho, né? Então, no gráfico bonitinho, o produto para em 0,35 e o reagente 0,65. Ah, tá. Então, ó, vai gastar 0,65. 0,65, na real. É, ah, é, verdade, desculpa. Tá a impressão. Opa, é mesmo. Então, ó, o que eu faria? Eu calcularia através do gráfico qual é o valor do KP, certo? E entendendo uma coisa. Uma coisa, isso daqui a gente chamava antes, para matar essa questão, de equilíbrio espelho. né, Como assim equilíbrio espelho? Espelho. Porque uh, no gráfico ele está colocando a decomposição do COCl2 decompondo-se a monóxido e gás cloro. E aí ele pede para você fazer a reação com o CO e o Cl2, então que é o oposto. Mas pouco importa quando a gente faz de um lado para o outro, o valor da constante é exatamente igual. Por isso que a gente chamava isso daqui de um equilíbrio espelho. Né? Não importa se você, se você vai começar o equilíbrio. Então, imagina, ó, você começou o equilíbrio como? No primeiro caso? No primeiro caso, você colocou COCl2 e esperou o equilíbrio atingir na mesma temperatura. Qual é o segundo caso que ele está pedindo para você? Pega o recipiente, só que ao invés de colocar o reagente, né? ao invés de colocar o COCl2, coloca CO e Cl2 separados. E os dois vão chegar ao equilíbrio químico igual. Como é que vai ser o equilíbrio? COCl2 junto com CO e Cl2. Aqui mesma coisa, vai ficar todo mundo junto, ó. Beleza? Então, o que, que eu faria? Pega o gráfico, decompõe lá certinho com os valores, descobre qual é o valor do KP, certo? E depois faz a mesma coisa com esse cara. Ele fala, ó, você tem uma mistura equimolar aqui, é, né? Ele fala que é uma mistura equimolar, né? É uma mistura. Ó, uma mistura que é uma mistura equimolar. Se é uma mistura equimolar, tem o mesmo número de mols. né? E você sabe que. O número de mols, a pressão, a pressão total inicial. Ah, então, sei lá, tem x mols, x mols. Então a gente sabe que 2x, 2x mol vai ser o equivalente a duas atmosferas, que é a pressão total. Então acho que eu faria nesse sentido aí, cara. Certo? Beleza? Questão. Nossa, faz tempo que eu não resolvo essa questão, cara. Chatinho, preciso pensar nela de novo. Mas essa é a ideia. Deu para pegar mais ou menos a ideia aí, João? O que, que você achou? E aí? Uf, é difícil, hein, cara? Dá pra fazer, mas é basicamente essa ideia, né? Que tem que rolar. Pega, constrói lá através do gráfico o Kp da, do que ele deu e faz a mesma reação acontecer, só que o inverso e o valor do Kp vai ser igual. Aí assim você consegue descobrir quais são os valores que ele deu lá. Certinho? Beleza, João? Nossa, o sertanejão tá brava aqui no vizinho, cara. <laughs> Brabíssimo. Beleza? Vou, vou, qualquer coisa eu pego essa questão. ó. Depois. Vou ver se eu pego essa questão. O KP obedece a regra quando invertemos. Não, nesse caso não precisa. Não é essa relação do. Porque a ideia do equilíbrio químico, você pode começar. Você pode ter. Porque a, a ideia da questão, quando ele fala lá, é que sem calcular a constante de equilíbrio. Ah, ele pede sem calcular a constante. Faça um gráfico traçando e identificando as curvas análogas às apresentadas. Tá, não, é que ele pede, na verdade, sem calcular a constante, né? Porque assim, a ideia quando você faz o equilíbrio químico, se você parte. O equilíbrio químico é uma mistura entre reagente e produto. Os, todo mundo fica em equilíbrio químico, certo? Uh, na, é, então, não vai rolar, por, por isso justamente que ele pede sem calcular a constante né, então uh, professor, eu sei que você tá dando aula aí, mas queria te agradecer, suas aulas também ajudando, ajudaram muito na federal ah, ontem consegui tirar uma nota boa em química, caramba que legal, Matheus, fico feliz aí, cara muito feliz por você, cara, obrigado, obrigado por você ter comentado aí, espero que dê tudo certo na prova, eu não tô, tô, tamo junto, tamo junto, só tô ajudando vocês aí a conseguir melhorar essas notas, cara. Química é um negócio pesado. Não é fácil. Mas voltando aqui, deixa eu, deixa eu pensar aqui, então, João. ó, A ideia: a ideia é quando você faz o um equilíbrio químico. Qual é a ideia desse equilíbrio químico? É que todo mundo tem que estar tá junto: CO, Cl2 e o fosgênio. Como é que ele vai chegar a esse equilíbrio químico? Ele pode chegar a esse equilíbrio químico de duas maneiras. Ou ele coloca o fosgênio primeiro e decompõe, ou então ele coloca CO e Cl2 e vai decompor. Por isso que é chamado de espelho. Não importa para onde você vai formar, não importa quem você vai colocar inicialmente, o equilíbrio vai ser exatamente igual, certo? Essa é a ideia. Ó, eu posso colocar esses reagentes ou posso colocar esses produtos. Quando atingir o equilíbrio químico, os dois serão iguais. Exatamente iguais, um em relação ao outro. Porque eles dois terão exatamente os mesmos reagentes e os mesmos produtos. Essa é basicamente a ideia. Por isso que ele pede para a gente não fazer ó, o cálculo da constante, né? Porque, se for fazer o cálculo da constante, vai ser mais pesado. Então a ideia é: se no gráfico a gente conseguir entender o quanto proporcionalmente ele consegue uh, gastar e formar pelo gráfico, como você viu, né? gasta 0,35, forma 0,65, então essa é basicamente a ideia do quanto ele vai formar e do quanto ele vai gastar do outro caso, pensando no espelho. Tudo bem? Tenta pensar nessa ideia e aí se eu tiver um tempinho eu consigo fazer a resolução dessa questão em vídeo, Certo? Porque essa questão é legal, cara. Faz tempo que eu não vejo essa questão. Ela é muito legal mesmo. Beleza? Mas depois eu tento lá ver com calma o jeito, o melhor jeito a gente resolver esse equilíbrio químico. Beleza aí, terminha? Certo? Dúvidas? Hoje, João, agora você me pegou, hein? <laughs> fiquei, fiquei te devendo essa resolução porque debate pronto assim é ah, pesada, pesada. Mas depois eu dou um jeitinho a gente vê se dá para resolver. Mas por que as concentrações no final são iguais em ambos os casos? Porque a temperatura é a mesma, né? O detalhe dessa questão é que a temperatura é igual. Então ele vai tender exatamente ao mesmo ponto de equilíbrio químico, certo? Por isso que é, é por isso que a gente chama de espelho. Ele vai tender à mesma temperatura. Então ele vai fazer o equilíbrio, assim, ó. Você pode fazer o equilíbrio químico acontecer partindo do reagente ou partindo do produto. Como eles estão no, na mesma temperatura, eles vão ter exatamente o mesmo ponto de equilíbrio químico. Beleza? Ah, deixa eu pegar aqui, ó. Uh, pra quem não tá no grupo do Telegram e quer participar do grupo do Telegram, deixa eu abrir aqui e aí eu pego o link pra você. Ninguém mandou o link pra você, João. Poxa vida, deixa eu pegar aqui. Vixe, tem mó galera aqui no grupo já. Gente, desculpa que eu tô demorando pra ver aí. Tantã. Mas eu tô aí. Sempre olho vocês aí no grupo. Tududu, tudu, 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 sou confuso. Dã... A galera não confuso. A galera sem questão do mal. Não, essa questão não é do mal, cara. Mas tem, tem uns detalhezinhos importantes nela lá. Que assim, de e pronto, preciso pensar de novo como é essa questão. E aí, meio chatinho. Deixa eu pegar aqui. Tududu. Ó, pra você que não participa do nosso grupo. E aí qualquer coisa, se eu fizer a resolução, eu posso mandar também pra vocês. ó, Grupo do Telegram. A galera gosta de bater um papo lá e gosta de mandar uns. Gosta de mandar uns quizzes. É só aprender a fazer esses quizzes aí. É muito, muito legal, cara. Muito legal. E a galera manda ver lá no grupo. Ó, tem tá até uma resolução do Guilherme aqui, cara. Show de bola. É isso aí, muito bem. Beleza, João? Entra lá, qualquer coisa, a gente bate um papo depois. A gente vê o que tá acontecendo nessas cositas. Muito bem, muito bem. Então tá. É isso aí, turminha. Vamos, vamos nos falando. Show, show. Já entrou? Já entrou. É. Então tá aí. Valeu, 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 gente. Valeu. Só falta ter a lei de Faraday e a lei de Savat. É, de uma ser uma questão do Ita. Só faltava ter uma lei de Faraday. Lei de Faraday é tranquilo, não é tão ruim. Mas dependendo da. da, da <laughs> dependendo da questão também, né? Beleza? Mas depois eu vou resolvendo também mais questões lá do, do Ita desse ano. Gostei da prova desse ano. Vou ver se eu consigo fazer a resolução. Tem muita prova, muita prova para resolver, cara. Né? Vou ver se eu consigo já fazer alguma resolução agora da, da Santa Casa. Né? Depois da live, eu comer um pouquinho e fazer. Essa live. Beleza, turminha? É isso aí. Vamos nos falando, a gente vai vendo aí, vamos pegar o cronograma. Valeu, valeu, Letícia, pra gente ver as datas da prova, que eu tô cheio de revisão, me perdido na, nas, nas datas. É eleição na minha cabeça também, tem muita coisa, tem muita coisa. Mas a gente, vai, a gente vai se falando. Beleza, turminha? Muito obrigado, João, muito obrigado, Letícia, muito obrigado, José, valeu, Gi, eu que agradeço vocês estarem presentes aí, muito obrigado, Guilherme. A gente vai se falando e nos vemos então na Próxima semana tem uma live ainda marcada com o professor Érico de Geografia para a gente falar dos principais problemas ambientais. Mas aí a gente marca com calma, beleza? É isso aí, uma ótima semana para vocês. E a gente se vê então na semana que vem. Valeu, valeu, João. Chega no fim do ano, os prazos ficam lotados. Não, não só não só vocês ficam malucos, mas a gente também começa a ficar piradão. É muita coisa para falar, muita coisa. É isso aí, turminha. Um abraço para vocês. Grande semana, ótimos estudos e nos vemos. Tchau.